Estamos começando mais um Fora do Script, mais uma edição desse podcast aí, que eu realizei o sonho do podcast próprio. Todo mundo tem um podcast hoje em dia, eu também tenho direito a ter um, né? Entrei no programa Meu Podcast Minha Vida. Então, se você quiser, se inscreva aqui nesse canal, que é o canal do Paim. É, dá like... Se gostar, dá like. Se não gostar, dá dislike. Agora não vale mais, né? não aparece mais o dislike, mas pô, dá dislike também, que eu vou ver depois de alguma forma e vou ficar triste. Então, se você quiser me deixar triste, pode deixar, porque tudo gera, gera engajamento. Então não tem problema. Pode dar like, pode dar dislike. Comenta se você gostou, né? Ativa o sininho. Se você quiser canal de corte, também temos canal de cortes, corte. cortes do Paim, lá que você pode ver os seus clickbaits favoritos. É, aquela, aquela aquela coisa toda muito bacana, aqueles, aquela coisa sensacionalista, bacana dos podcasts, então tem lá também os cortes muito bacanas. E hoje temos aqui um convidado muito especial, ele que não é o sargento pincel, mas também tem dado trabalho para o Didi, nosso querido documentarista, diretor, Rafael Spaca, que está fazendo um documentário aí sobre os trapalhões, esse proibidão dos trapalhões, né? E que tem ido aí nos, nos podcasts, tem ido em vários programas e. E, tra... e como eu disse, esse meu podcast é um pouco assim, eu, eu refaço um pouco o roteiro da minha... Eu sou roteirista, né? então eu refaço um pouco o roteiro da minha vida e os trapalhões com certeza fazem parte da minha formação e tal. E eu acredito, né, espaca que você era um grande fã do, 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 do quarteto, né? Você já tinha lançado livros né, sobre os trapalhões. né? Bom, primeiro... Obrigado pelo convite. O Paim, que é o Cabeça do Pânico. Seria Você seria uma espécie de Carlos Alberto de Nóbrega, dos Trapalhões. O Carlos Alberto era redator. Sim, sim. Do, dos Trapalhões, <laughs> ficou até, acho que 83, 84 lá. né? É, aí ele participava também lá, né? Dos, dos quadros, quadros é. também. Às vezes era o redator frente. final, né? O é. roteirista-chefe. E às vezes participava também de algumas sketches. Sim. Bom, eu sempre fui fã dos Trapalhões desde pequeno. Foram os caras que fizeram a minha cabeça. E e aí eu enfim eu acho que até que eu comecei com o curso de rádio e tv virei radialista por causa dos trapalhões né porque eu não sabia muito bem o que ia fazer da minha vida eu tentei ser jogador de futebol não consegui <laughs> é, e aí eu olhando aquele guia de estudante e tal eu vi o curso de rádio e tv falei por isso aqui deve ser fácil fazer né eu sempre fui um péssimo aluno é o manda f... geralmente é. é o espaço do péssimo aluno e aí <laughs> eu também fui, fui e por aí. aí eu fui é, eu me encontrei no curso de rádio e tv Comecei a fazer produção, trabalhei na Rádio Cultura, cheguei a trabalhar na Casa de Artistas do SBT. E... Naquela primeira edição? Não, né? na última, pior que teve. A pior <laughs> que teve com os fãs, né? É, esse Casa de... Não, é protagonista de novela. É, chama Casa de Artistas, é, apresenta protagonistas de novela, né? O é, nome era tá, Casa de Artistas. É, tem até uma treta lá com o, o, o jogador de tênis lá, que a mulher dele que ganhou, mas não foi ela que foi para novela. Tem também uma É, enfim. <laughs> E aí é, eu comecei a trabalhar no Sesc, na programação cultural, fazendo é, produzindo e programando shows, é, peça de teatro, exposição, uma série de coisas. E até que teve um dia que eu falei, meu, não tem bibliografia a respeito dos Trapalhões. Não tem nada. Tem uma da Fatimei Lunardelli, que era uma tese de mestrado dela, que ela transformou em, em livro, uhum, que aí e, era bem acadêmica. É, né? E tem uma do Paulo Franco que ele é, Os Adoráveis trapalhões, mas são livros que não são é, tão substanciais assim. E eu resolvi colocar a mão na massa. Então eu no próprio Sesc eu usava lá a, a minha mesa de trabalho para também além de trabalhar para o Sesc fazer essa pesquisa. aproveitava valeu. É, e eu comecei a pegar a, o nome das pessoas na, nos créditos dos filmes. Naquela época era o Facebook, que era a rede social mais forte, e ia tentando localizar esses caras pelo Facebook e encontrava bastante gente. E um sempre conhece o outro, né? É, vai vai virando uma rede mesmo. Isso. E aí eu é, lancei meu primeiro livro, chama O Cinema dos Trapalhões por quem fez e por quem viu. Deu uma repercussão gigantesca de de público, de crítica, enfim, o pessoal adorou. E aí, no ano seguinte, eu lancei um livro sobre as, os quadrinhos dos Trapalhões. Você falou, você falou dos quadrinhos da Block até a da Editora... Porque é. eles tiveram duas fases, né? O da Block, que era eles adultos é. tal, que era mais... Até três, né? Porque teve a Block, aí teve a Abril... Que e aí depois, era eles crianças, é. né? E, essa depois, que eu lia muito. É, e depois teve um que era só o Didizinho na escala tal. Ah, sim, um, um solo é, Mas dele. não era dos Trapalhões. Mas, mesmo assim, a gente falou um pouco disso... É, que a fase da block era a fase mais é, cult, assim, porque eles é. eram uma forma adulta. Era mais similar é. ao programa, é. né? Exatamente. Era até mais mais, é, mais caustica bacana, até, né? até. É. porque era era. Meu, se você for ver as capas que tinham, era o Riguei. Eles faziam muitas paródias. É, eu lembro do menu do velho né? é. dos menus dos Total. velhos. Total. Até até o os, os roteiristas das, dos quadrinhos falavam que o pessoal da TV copiava a piada deles do do quadrinho, é. né? Às vezes estavam vendo na televisão e falavam: Não, "Essa piada eu fiz aqui no quadrinho", porque eram muito boas, né? E tinha muito muito similar similaridade com a verve dos trapalhões na televisão. É, porque eles Era eram, eram mais parecido. aqueles caras os quatro malandrões é, né? anárquico, Aquele... tal. É. E e aí isso mudou minha vida. É, essa pesquisa dos trapalhões esses livros e uma produtora chamada Sara Silveira é, me orientou falou por que você não transforma a sua pesquisa num filme porque o filme vai dar muito mais abrangência para o seu sua pesquisa que é uma pesquisa muito bacana tal eu não tinha pensado nisso aí ela quando ela veio com essa sugestão eu falei poxa ó, verdade né e comecei a fazer esse documentário mas eu não queria que fosse uma repetição dos livros então, o que eu fiz? Coisas novas. É, no documentário, 90% dos entrevistados são pessoas que eu não tinha falado. Os outros 10% foram pessoas que eu, tinha, que eu tinha falado, que eram essenciais falar de novo. Só que é, a gente se aprofundou muito mais. Uma outra abordagem. Muito mais no pessoas. assunto. Então. É, é um complemento. Tudo é um complemento do que é, eu já tinha feito. Não é uma repetição. É, são fatos novos, são coisas que não foram ditas, foram coisas que não foram abordadas. E acho que é por isso que está causando tanto, tanto rebuliço assim, o documentário. É que não é um documentário chapa branca, né? Eu, eu até lembro que você comentou em algum podcast também que eu, eu era sócio de uma locadora lá no, no Leblon, no Rio, que é a Video Shake Club. Que era uma locadora, assim, que até então, tudo que tinha saído em VHS no Brasil, eles tinham. Eles tinham o maior acervo, assim. Uhum. Então tinha todos os filmes do tra dos Trapalhões. Até o Amor Estranho Amor tinha lá, na época que era proibido Sim. pela Xuxa tal, eu cheguei é. a ver lá. Então tinha todos os filmes dos Trapalhões, inclusive aquele documentário, né? Que também é o Mundo O Mundo, o mundo Mágico, Mágico dos... dos Trapalhões, dirigido pelo Silvio Tendler. Que esse é totalmente, né? É. O, o que acontece? O Renato ele gosta de ter o controle de tudo, né? É, tanto é que quando ele lançou a biografia dele, a, a, o livro. Uhum, que ele, é ele do é, vagabundo, né? Com, com o personagem de vagabundo a capa, né? Ele, ele fala assim: ah, eu vou lançar porque aí ninguém mais lança. sabe? Ele fala assim, Essa aqui é a versão e ponto final. O mundo mágico foi isso, assim, foi um grande desperdício, porque o, o Silvio ele teve acesso aos quatro. Teve acesso ao Camarim, teve acesso ao... Na época eles gravavam lá no Teatro Fênix, na... É, tem até uma Viagem questão de uma banheiro, os quatro, é. né? Mas, assim, se você for ver, não, não conta o que eram os trapalhões, né? É... Foi muito mal... Muito mal produzido, muito mal filmado. Até porque a, maioria, a maior parte desse documentário aparece só o Renato. Ele é, um documentário dele falando é quase dos dele e tem um pouco do de e Zacarias. Mas não se aprofunda no pensamento deles, na dinâmica deles, na, na alma dos Trapalhões. É uma coisa muito, muito, muito superficial. Ao mesmo tempo, pela força dos Trapalhões, esse até hoje é o documentário mais visto da história do cinema nacional. Ah é, é, eu, é que o eu lembro é o seguinte que eu já tinha visto todos os filmes de Strapalhões, sobrou só esse, né? Porque só nessa locadora tinha esse filme. né? É. Aí eu vi, eu nunca vi esse filme, aí eu vi que era um documentário. É. olha vendo o é, filme assim, né? Se você olhar 10 hoje, anos. como eu fiz, né? É, até para buscar referência, fala, gente, que desperdício, né? Você tem acesso aos quatro e acesso irrestrito porque eles estão lá no é, podia ir na casa deles, podia é, ver eles numa numa filmagem, no camarim, enfim, e aproveitar tão pouco dessa oportunidade. Mas, assim, eu sei que ele foi ele, ele foi orientado, foi pautado a isso, né? Então não tinha muito o que fazer nesse caso. É, mas vale também como um registro, né? É. Até pra, mas... mas eu achei até que nem, assim, não é que eu desmerecer, mas nem como registro, porque é pouca coisa. Né? Tem, é, ele lá no, na Igreja Comari, eles. É, um pouco no camarim, isso o próprio vídeo show na época já fazia. É, é. é. Então é aquele... foi uma coisa que, sinceramente, eu acho, eu repito, acho que pela força dos trapalhões teve essa bilheteria, mas é um documentário que não. Documentário da firma mesmo, né? É. o não é um Documentário e, e, de fato. E até, até eu acho que, de qualquer maneira, né? Um documentário que fosse. Porque esse documentário foi feito em 83, né? Que você... do, esse do Mundo Mágico? É. Eu tenho que ver, eu acho que, eu acho que 81, não é? 81, então. É. Um documentário assim, só, só teria como ser mais completo depois que, que tivesse acabado, né? De qualquer maneira, né? Um documentário alguns anos depois. É, ou até um. Hoje tem muito documentário que você vê esses. É, que eles acompanham o dia a dia dos artistas. Sim, sim. Tem da Anitta, tem da. De Zezé de Camargo e Luciano. Tem uma série de. Que os caras, o que, que eles fazem? Ozzy Osborne, que o cara vai lá na casa, flagra a discussão. É, flagra o dia a dia, como que é a vida do cara, quer dizer, você está imerso ali na, é, no um, dia a dia dos caras. É, é quase que um, rea é é. um reality, né? É um reality. Eu acho que o documentário, né? é, nesse caso, lá do, da época dos Trapalhões, podia ser nessa pegada, sabe? É. E tinha muita coisa ali encenada, né? Eles quase faziam uns esquetes, eu lembro é. que tinha o Zacarias lendo as cartinhas de Zacarias, é. né? Aí tinha uns negócios de bomba. Eu lembro que tinha umas ceninhas é, que... Teve, tem uma entrevista também, que é uma entrevista muito polida. Não é os caras é, nu e cru. Não é. Esse aqui eu não tive acesso. Né? Como que você disse na abertura. Ele é meio proibidão. Nesse sentido de... É, eu, eu fui... Eu fui tolido dessa, do que o Silvio teve a chance. Se eu tivesse a chance que ele tiver, tinha ou teve é, dos trapalhões de chegar lá e entrar na casa do, do Dedé, do Renato, eu faria um, uma outra coisa. Esse eu peguei os depoimentos para construir a história dos Trapalhões. É, tanto é que logo no começo a gente já estava produzindo com receio que isso, é, se viesse a baila, fosse uma coisa que alguém pudesse atrapalhar as entrevistas, né? Como é o caso, assim, a gente, muitas vezes a gente saía de um entrevistado e o Dedé o, o Renato ligava para a pessoa para saber como que tinha sido o depoimento. Como é que ele soube do documentário? Foi foi de, de... Não, foi o seguinte, foi espalhando. O que, não, o que acontece? Quando eu comecei a, a produzir, eu o, o Dedé fez uma carta é, de apoio falando não Rafael cara que é um pesquisador sério conhece os trapalhões e tal o documentário tá em boas mãos que é uma carta de referência né porque talvez alguém que não me conhecesse eu poderia remeter essa carta para falar ó, o próprio Dedé apoia apesar de já ter os dois livros já ter uma, uma referência né? é. um, na área o Renato eu falei oh, eu estou produzindo e quero gravar com você e não respondia Aí no meio do caminho, quando a coisa começou a ficar mais séria, que eles começaram a ver que, ou saber, que eu tava conseguindo entrevistar pessoas que talvez eles não imaginassem que eu conseguisse. E que poderiam falar coisas, né? Que... É, não, até assim de. É, eu lembro que o Baiaco, que é o dublê do Renato. É, que fazia o garçom no trapotel, é, né? É. Grande cara tal. Assim que acabou a entrevista, o Dedé ligou para ele. Então o Dedé sabia que a gente tava lá falando com ele, sabe? E uhum. perguntou oh, o que você falou pra ele? Oh, cuidado com o que você vai falar, não sei o quê. Mas assim, além do baiaco, a gente conseguiu entrevistar, sei lá, a Angélica fez é, filme com ele. Fez hein? filme com ele. É, o Afonso Negro do Dominó é, Caetano Veloso, uma série de pessoas que eram muito importantes para a história dos Trapalhões. E aí, o que eu, o que eu imagino, tá? É, como a esposa dele é a assessora, a esposa do Renato é a assessora dele, é a pessoa que fica cuida ali por trás tu. e cuida da agenda e tal. Manter ele cativeiro no Instagram. É. <laughs> eu acho que ela, ela imaginou que aquilo fosse uma. Como se fosse uma brincadeira, uma coisa de universitário, sabe? De trabalho de fim de curso. Ah, isso aqui não vai dar em nada. Quando ela começou a ver que. Porra, aí o cara conseguiu falar com a Angélica lá na casa dela. Ou, ou foi recebido pelo. É, nem Mato Caetano. Grosso, pelo Caetano, pelo Fábio Júnior. Falei, putz, isso aqui é sério, meu, o cara. E aí foi nesse meio do caminho que ela manda um e-mail, falou, você está proibido de fazer o documentário. Eu já respondo, eu falo, não, você não pode me proibir de fazer esse documentário. Você pode é, não dar pro... entrevista, né? me proibir de não falar com o Renato né? Mas o resto eu posso fazer. E aí começa essa briga, de o advogado dele começa a a me escrever, me ligar pedindo as, as entrevistas tal, eu, eu falo que não. E aí começa a estourar isso na mídia, de as pessoas perguntarem por que, que o Renato não queria falar. E começa a dar essa repercussão toda. Mas a, até esse momento ele, eles não sabiam que alguém tinha dito alguma coisa que, que, que eles não queriam que soubesse ou, ou não? Não, não sabia. Sabia que a gente estava é, acessando as pessoas. É, eu acho, que não, eu acho que começou como um, um trabalho desacreditado por parte deles. E quando eles viram que a proporção estava grande. Tanto é que assim, a última entrevista que a gente fez foi com Pelé. Caramba! Então, Pelé é, fez o filme com ele. É, então ele falou: porra, é, como que esse cara conseguiu tudo isso? né? Porque se você for é. ver, é, é muito difícil. Você que trabalha é, no Pânico, para conseguir entrevistado, é Dificil, muito difícil. Né? E esses nomes, alguns que eu te falei. É, é difícil é, as pessoas darem entrevista para qualquer veículo. para eles, eles se cercam muito. Eles se autoprotegem. É. Você vê assim. você não consigo levar o Pelé. Eu consegui falar com o Pelé. É, e o mais difícil de todos para você falar foi o próprio Didi. Né? Acabou o é, Renato Aragão. Mas por conta dele. Por conta da natureza dele. E por conta das pessoas que o cercam. Porque ele podia me receber e fazer o contraponto de todas essas é, é, fica... polêmicas, ao mesmo tempo. O que que ele está fazendo agora? Ele está produzindo o próprio documentário dele. Então a versão dele vai ser via documentário dele, o que eu também acho bacana. É que aí vai ter uma outra versão. É. Né? Agora o, o quando você foi no Danilo Gentili com o Dedé, você foi já para falar do documentário ou ainda era dos livros? Ainda era era do... do livro. Era do livro é, do do, do, do espadrin, cinema. Do cinema. É esse livro por isso que eu falo que, que mudou a vida porque nós fizemos dois lançamentos um em São Paulo e um no Rio o Dedé foi no lançamento do Rio é, e e acho que assim como as pessoas estão ávidas por ter alguma coisa relacionada aos trapalhões é, e fazia muito tempo mesmo né tinha uma lacuna em relação à pesquisa tal e, e se você for ver muita gente desses grandes humoristas você falou também que faz parte da sua Informação. É, então se ressentiam da falta de informações é, dos Trapalhões. É, de um material mais robusto, né? E Sei. aí, quando saiu esse livro, é, teve uma repercussão muito grande na mídia, inclusive. E nesse, nessa ocasião a gente foi convidado para falar do livro lá. O Dedé sempre deu muita força para a pesquisa tal. E, e aí, no ano seguinte, eu lancei da, das HQs. Além do documentário, eu tô, acho que vai ser lançado no ano que vem. Vai ser, eu tô eu montei a biografia em primeira pessoa dos Trapalhões que esse eu acho que vai ser minha obra máxima em relação ao grupo que eu peguei eu li mais de é, 5 mil documentos matérias que saiu no jornal naquela época nos anos 60 70 80 uhum. e 90 é, não tinha internet era tudo o que revista jornal essas coisas mas tem depois dos 90 para cá eu comecei a, a, a ler ouvir e ver muitas das entrevistas, principalmente que o Dedé dá, que é o cara mais acessível. Então eu ouço, vejo que ah tem uma informação que ele nunca tinha dito, tal. Eu pego. O que, que eu faço? Eu peguei todas as aspas mais importantes dos quatro. Além dos quatro, eu peguei as aspas das pessoas que foram importantes na trajetória dos Trapalhões. E aí eu vou montar essa biografia é, eles mesmos contando a história. Então Entendi. aí vai ser um vai ser um livro. É um livro. É um só, só com as aspas dele, é. só, só então, organizando é. as falas. Né? Então, sei lá, em 1970 o musum fala como que chegou nos Trapalhões. Então eu vou colocar a aspa dele falando, ah, eu cheguei por conta disso, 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 o dia, o veículo que foi dito e o contexto daquilo. Então, são eles contando a própria história. Que eu acho que esse vai ser o. o é um livro diferente, né? Porque normalmente a, a biografia ela é... é é escrita em ou primeira pessoa, né? Se é uma autobiografia, ou em em terceira, em né? terceira pessoa. Nesse caso, não, são eles mesmos contando a, a forma. Eu sou um organizador daquilo, né? É, você está fazendo um compêndio assim, é. deles, né? E os, os trapalhões, assim, o, o, o Didi, o trapa, os trapalhões mesmo começaram, é primeiro era Didi e Dedé, né? Come, eles começaram nos anos 60. Teve, teve primeira, aquela primeira formação é. dos trapalhões, que era com o Ted Boy Marino, é. né? O Vanderlei Cardoso. É, essa chama Os Adoráveis Trapalhões. Ah, tá. Que era o. Que é o, que eu falei do livro do Paulo Franco, né? Que ele fala dessa formação. É, foi criado pelo Wilton Franco. Né, que depois continuou sendo diretor. É, mesmo, depois ele tempo, foi, é. voltou. É, que o Vandelei Cardoso, grande cantor da Jovem Guarda, e depois ele teve outro direcionamento na carreira dele musical, é, era a grande estrela do programa. Que ele era o galã da época, é. né? E naquela época os cantores eles migravam, né? eles faziam muito sucesso na televisão, porque tinha muito apelo, a, a, o rádio e a música tinha muito apelo na população. Então o Roberto Carlos, por exemplo, que era um cantor. É, é, apresentou a Jovem Guarda junto com a Vanderlei, o Erasmo, Sim. o Jair Rodrigues foi para. entre outros cantores. E aí ele criou esse programa, Os Adoráveis Trapalhões, pensando no Vanderlei Cardoso. E montou Vanderlei, Ted Boy Marino, Yvonne Cury e Renato Aragão. O Renato, naquela época, ele era uma espécie de é, escada para o Vanderlei. Ah, o principal era o Vanderlei é, mesmo. era o principal. O programa era, foi foi pensado para o Vanderlei Cardoso. Aí o Ted vai para Globo, o Vanderlei decide é, focar na música, o programa acaba. É só, só para situar a galera, o, o Vanderlei Cardoso era o cantor o Ted Boy Marino era do Telequete, né, que era tipo a luta livre, né, é que é o, que é o é. Que era o wrestling, que, era, que passava né, na televisão. Ele já foi pra Globo pra, pra, pra fazer. O Telecatch é, ele já fazia. Fazer isso e fazer participação em programas também, né? Ele é. foi com um puta salário. Ele é um astro, né? Ele era o cara mais. Do Telecatch era o cara ele mais. era tipo o The Rock né, é, daquela época. Ele era o cara mais é, assediado, mais idolatrado nessa. Nessa área. Até que quando ele sai, sai ele primeiro, né? O, o Ted. É... Dessa formação dos Adoráveis Trapalhões. Eles contratam a Vanusa, cantora Vanusa. Ah, sim. A Vanusa é, que era até uma piada, isso, né? Porque a Vanusa tinha uma certa semelhança física com, com o Ted Boy, Marino. porque os dois eram loiros é. e tinham e quase o mesmo meio corte. Caju, né? é, o mesmo corte. E ela fica um tempo com, com os trapalhões, os adoráveis trapalhões mas aí enfim começa a ter desfalque, começa a ter uma série de coisas o programa acaba e aí sim depois de um tempo o Renato junto com o Dedé começa a montar essa nova formação por isso que quando o Dedé fala ah, tudo começou com o Didi e Renato é, ele acaba esquecendo que na outra é, o pré a pré história dos trapalhões é com os adoráveis intenção. Trapalhões. Essa, essa parte. É que, o, que aí quando, quando o, o Didi e o Dedé se juntaram, eles ele, ele já, ele já tinham um programa, eles já faziam um programa ou eles participavam de programas humorísticos? Participavam de alguns programas. É, até a Praça da Alegria eles chegaram a participar. É, eu lembro é, dele que contar é que Manuel, eles estavam meio sem é, trabalho. Eu, do é. Manuel da Nóbrega ainda, não era o Carlos. É, mas o Carlos deu a força Para eles é, participarem disso. Depois eles fazem, acho que é, Ai e Urca fazem outros outras participações e, e aí ele com, com com garra com determinação começa a bater na porta das emissoras e, e dá certo faz os, faz os trapalhões e, e o nome Trapalhões é do é do Renato Aragão é do Renato ele registrou esse nome está registrado o ele faz isso, começa a dupla de Didi e Dedé, depois eles começam com Excelsior, Tupi, Tupi, Excelsior, tem uma que agora eu não lembro a sequência direito. Uhum. Na Record eles vão com, com o nome Os Insociáveis. É, que foi o um nome que eles nem curtiam. É, nem curtiam tal. E depois ele volta pra, eles voltam para a TV Tupi, e depois da Tupi eles vão para... Eles têm duas passagens pela Tupi, uma pela Excelsior e uma pela Record, antes de chegar na... Na Globo em 77. Quando, quando eles faziam os Insociáveis, eles faziam os Insociáveis em São Paulo e, e faziam o programa, programa no Rio em outra emissora, é, né? Tinha tudo isso. Era uma coisa que não era, não era em rede, né? Uh -huh. Então tinha ah, emissora isso. que era daqui de São Paulo, tinha emissora que era só do Rio e, e eles não conseguiam, por exemplo, fazer um programa e exibir para o Brasil todo. Né? Não era, a TV não era em rede. Ah, eles conseguiam fazer em duas emissoras. É. Aí na outra emissora eles faziam é. com trapalhões, né? É, tinha isso. Às vezes eles estavam lá, sei lá, que TV Tupi e lá no Rio TV, sei lá, Repo. Rio, uma coisa ah. assim. Né? Ou TV Rio do, ou TV Tupi do Rio de Janeiro, né? Que tinha, tinha, é aquela uma, não era da... uma, elas não eram unificadas. Sim, sim, dava pra, é. o, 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 não tinha nem essa exclusividade. Então o que que, tinha, que, que, que eles faziam? É, como não era unificado e não era em rede... É, eles faziam quase que o mesmo programa para duas praças diferentes, para poder exibir em duas praças diferentes, porque o que era exibido aqui não necessariamente era transmitido no Rio de Janeiro e ou em outras praças. né Depois, com a rede, tudo isso ficou facilitado. Agora, tem uns filmes mais antigos. Eu acho que chegou a ter um filme do Didi sozinho, antes do Dedé. né Depois tiveram os filmes do Didi com o Dedé. Não, ele já foi. Era o primeiro é um curta-metragem chamada Pedra do Tesouro, que foi dirigido pelo Roberto Farias, que depois dirigiu eles nos Trapalhões e o Alto da Compadecida. É, que deu mais, é, sofisticado, mais ainda. sofisticado Esse foi um curta, que naquela época que tinha. O governo brasileiro tinha uma colaboração com o um governo americano, de. Tanto é que na, foi na época que o, eles fizeram o Zé Carioca tal. Ah, eles conseguiram tá. a. Eu esqueci o nome dessa, dessa colaboração. Que era como se fosse uma integração entre Estados integração, Unidos Estados e Unidos, né? Brasil. Então eles conseguiram um rolo de 35mm para os caras filmarem, Eles filmaram esse curta. Aí depois teve na onda do é. Yeah, yeah. que, era, que era o Adriano Estuda tipo, é, que, é, agora eu, não vou, eu é, sou ruim de. É. Eu, sabe o que é? Sabe que é? A Ilha dos Paqueras. Ilha dos Paqueras, que é um grande filme. O Ilha dos Paqueras foi dirigido pelo. Foi um cara que. É, Fausto Mansur foi é, Depois se notabilizou com as chanchadas é, na boca pra, do lixo. Então. É porque, no início, esses filmes, esses primeiros do Didi e do Dedé, eram mais maliciosos. É que se você for ver hoje é ingênuo, né? Mas tinha umas meninas de biquíni, Sim. né? Era, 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 tinha, tinha uma pegada mais adulta, esses primeiros filmes deles. Né? O... É, o que. Você vê como que é, é importante esse, esse trabalho que eu estou fazendo da biografia. Né? Eu lendo os. As matérias de antigamente e tal, tem um período que ele fala que não queria, que o humor deles é um humor para adulto. Muda isso no meio do caminho por conta da identificação das crianças com, por com eles. Porque é uma coisa assim que a gente supõe. Isso até é, valeria um, um dia, quem sabe, alguém fazer uma tese de mestrado, por que, que as crianças se identificavam tanto com o humor que, se você for ver, não era um humor muito. É, Infantil. infantil é. Porque o humor dos trapalhões sempre foi um humor muito malicioso, muito é, politicamente incorreto, é, sacana, né? Que o adulto Entendi. conseguia. É porque... A criança via graça ali, porque era um. Porque também tem essa coisa tinha essa coisa. Tinha essa coisa humor físico que eles faziam, que, que atraía a criança. Sim, né? o, o de bater, de cair, é. de um zoar o outro tal. Mas no. No, no geral, ela sempre tinha alguma coisa que é estavam querendo pegar mulher, geralmente, é. né? É que era não... <laughs> era o um negócio de da, da empregada que, que ia fazer a faxina, eles davam em cima da, da empregada. O patrão saía e, e, uh -huh. e ficava, né? É, não dizia isso, mas sugeria isso, né? Que eles iam transar com, com ela. É, passava uma mulher de biquíni, o um bicho bom, sim. É chamar de viado chamar de uma série de coisas é Dede Camufla então se você for <laughs> ver é, que, que era uma coisa o seguinte era no horário que tava pais e filhos então era um humor que envolvia toda a família é porque antes tinha eu acho que não tinha muito esse conceito de, de humor para criança humor para adulto né era meio, meio que tinha que ser uma coisa para família inteira é. a ver né o próprio Bolanhos que você identifica como um programa muito mais infantil, ele dizia que não, do Chaves, né? É. Ele dizia que não, que o programa dele, ele nunca fez programa infantil, era um programa para família, né? É. é que esse conceito hoje já não é. tem mais, né? E se você for ver, a, a molecada se identificava porque é, eram quatro amigos, quatro caras que se zoavam, que se gostavam, é. mas se zoavam. É, então é, se você for ver o que é a vida de uma criança, uma vida de um adolescente, você tem um amigo e você brinca com seu amigo, você zoa com o seu amigo, você sacaneia é, os, seus, os seus parentes, você brinca com eles, é, e acho que isso ia muito direto, a, a criança se identificava muito com isso, mais até do que o, os personagens, que se você for ver, talvez só o Zacarias fosse um personagem é, hoje, é, notadamente infantil, é. os outros três eram adultos, mas as crianças gostavam desses adultos porque eles é, eram crianças travestidas de adultos, né? eram é, pessoas eram que adultos brincavam, é, né? entre eles, então achavam muito graça naquilo, de brincar, de tirar uma coisa do lugar, de é, aprontar com outro. E a criança se identifica com isso porque a criança tem esse espírito, né? de brincar que o Zacarias associam falam muito ah não ele era o gay do assim o ator era mas o, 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 o personagem era gay né mas não ele era como se fosse aquele um mineirinho que nunca cresceu né que é um sujeito tímido uma criança é. É, tímida que ficava mais na dela ele sempre ficava assim com aquela é. risadinha contida depois é. É, extravasava é, tinha um trejeito mais é, tímido que tinha. Gente que fala, não, era afeminado tal. É, não sei se era afeminado, eu sei que era, era uma coisa que. Tanto é que eu acho que dos quatro. Ah, é difícil, porque não, nunca teve essa pesquisa, mas é, eu acredito que o Zacarias fosse um dos. Dos mais, que as crianças mais gostavam. Dos É, quatro. que ele tinha. Inclusive, na, na, quando, quando foi a. A, a versão de quadrinho para a editora Abril, né? Que era, que era. Como é que era o nome do, do, do quadrinista? Até esqueci. César Sandoval. César Sandoval. Sandoval foi o cara que criou. Que criou é. essa vez? Que era eles crianças e é. tal. O Zacarias era eram, eram um dos que mais aparecia, Aquele criança era o que mais combinava, é, né? porque é fofinho, a é. criança gosta disso, né? De... Até depois dele ter morrido, ele continua nos quadrinhos. Ele continuou. Né? Tinha a prima Camilinha, é, que era, Exatamente. <laughs> que era um personagem é. bem recorrente. Isso é uma coisa que o quadrinho é o... Permite, né? A pessoa é. pode morrer, mas o oh, se perpetuar ali na, nas histórias dos quadrinhos, e foi o que aconteceu com o Zacarias. Ele continuou, isso é verdade, ele continuou com a. É, eu, eu lembro que, que, que essa época eu, é. eu comprava em banca, né? E ao mesmo tempo eu pegava em as da época da, da manchete, blo é, da, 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 da Block, bloc, é. é. que era mais sacana, né? Que e até man... o formato, era o formato americano, né? É, da. Que da, fala. Da Block, é. né? e o do outro era era, era regibizinho mesmo. mais semelhante à, à da turma da Mônica e tem uma tem um tem um momento assim que que, que dá para dizer que, que que foi o, a, o, o divisor assim que ah, agora os trapalhões é mais voltado para criança tem um filme que represente isso ou um momento do programa ou, ou isso foi um processo ah se for ver eu acho que Talvez com os Trapalhões das Minas do Rei Salomão. Que ainda não tinha o Zacarias. Não né? tinha. Não, o Zacarias já era do, do grupo. Mas ele não fez esse filme. É, esse filme ele é. não tá. É o último dos três. É, é. Se eu não me engano, esse filme é de 70... Eu sou ruim de data, por isso que eu ia falar. Ah. Daí esses fãs que me xingam e tal, fala, pô, o cara erra data, não sei o quê. Mas eu ah, sempre tá fui ruim a... de data. Você tá fazendo o livro ah. pra ter, pra se mas consultar. Sou... <laughs> é, não, mas mesmo que eu faça, ah. eu sou ruim de data. Eu sou, eu sou péssimo de guardar data e tal, não sei o quê. Ah, quando que isso aconteceu? Eu nunca sei, mas eu sei o que aconteceu, o que é mais importante. Acho que foi de 76 esse filme, não sei. Que foi inclusive a maior bilheteria do Cinema dos Trapalhões. Foi, o é. do Rei Salomão foi o Que maior. teve o cachorro lupa, que as crianças se identificavam, que ele morre no final, depois ele, ele é volta, ressuscitado é. com o pozinho lá e tal. É. Quando ele chega na Globo, a Globo coloca eles com smoking. Era uma forma muito. Eles ficam até duros com aquele negocinho. Assim, o assim. Vanute, né? Que tava de É. Ali. E aí ele fala: é, isso aqui não, não somos nós. É uma coisa muito diferente. Vocês deram uma roupagem que estava muito forte naquela época, o padrão Globo de qualidade. Uhum. Eles, eles foram para Globo, aliás, a contragosto do Boni, porque o Boni não gostava do humor deles. Achava que não era dentro desse, do não padrão. Não era dentro do, do padrão, tal. ele gostava do Chico Anísio, do João Soares. Mas uhum. a, os Trapalhões incomodavam. Que já estavam ganhando o Fantástico. O Fantástico. E aí falou: falou: vamos trazer os caras para cá. tal". E quiseram dessa modelagem nos Trapalhões. Eles falaram, não, a gente não é assim, tá? tanto é que isso dura pouco tempo e, e na sequência, eles começam a ter o, o, o que eles eram de fato, com aquelas sketches e tal, com aquela, é, uma coisa mais libertária, mais livre e tal. É, eu acho que a partir de 70 e o meio, pra é, em 77, é, eu acho. Né? Estreia o programa, acho que se não me engano, em janeiro ou março, uma coisa assim. É quase que instantâneo e aí no meio do percurso começa a ter um, um, um outro formato nos filmes é, eles faziam as paródias tal como você disse a onda do Yeyê não é um filme para criança até é um filme chato porque tem muito número musical tem pouca uhum. cena mas ainda é um pouco aquela herança das da, é, da chanchadas exato é, a mesma coisa na Lona, que eles fizeram que também não era um filme e isso ainda são de é. Didi Dedé, né? A Ilha dos Paquera. É, mas com, com a chegada do Mussum, com a chegada da Zacarias, eles começam a ter um, ter um olhar mais voltado para o público infantil. Tanto é que eles começam a lançar os, os filmes nas férias escolares, ah, sabendo disso. Era Quer julho assim, e dezembro, é, né? Que é as férias do meio do ano e do final do ano. Falando assim: não, o, o, o nosso público é o público infantil. Ele tem essa. É, ele, ele tem essa sacada. Ele sabe que a criança não vai sozinho no cinema. É, aí é mais gente para. <laughs> então são mais pessoas na, na bilheteria, né? Então vai é. com o pai, com a mãe. Se tiver um outro irmão, são quatro ingressos. É, ele falou: "Aqui é, meu, é o meu norte". E aí começa a fazer uma série de filmes, tirando ali, que acho que, é, que a gente colo colocou, Trapalhões no alto da, da compadecida. Que ele faz um filme para crítica. É. mas o, todo o resto é uma filmografia voltada mesmo para o público infantil. É, o primeiro do Zacarias é aquele da Guerra nas Estrelas, né? Fazendo, é. estrapalhando a Guerra do Planeta, é. que é um dos filmes mais toscos é. da, da história. Eu não gosto desse filme. Também. É, você vem é porque muito é muito tempo. Eles embromam muito nesse é. filme. Né? Tem um, eles eles usam uma tecnologia para fazer aquele Des que, é, que até é, acho que usam em excesso. Aquilo torna um filme meio chato. É. Mas é, eles têm filmes espetaculares nesse período dos anos 70 aos anos 80. É, As Minas do Rei Salomão, tem é, Serra Pelada, tem Os Três Mosqueteiros. É, eles pegam muito histórias né, que é, fazem essa parte da paródia. Né? Que, é, que é uma coisa que, assim, é do, eles usam o universo principalmente da literatura, né, clássicos da literatura... É, e de uma forma ou de outra, é, esse clássico ele é, é fluído pelo, pelo público. Então o público passa a conhecer obras que talvez não conhecessem pelo, pelos livros. Né? As Minas do Rei Salomão é, é. um livro. É, Mágico de Oroz, que eles fizeram, é um livro. É, Robin Hood, eles fizeram duas adaptações, né? o, o Robin Hood da Floresta e o Mistério do Robin, o Robin Hood, já com a, é, a Xuxa minha... e sem os Zacarias, é também um um livro. Então eles usam muito disso. Ali, Babales fizeram também um grande filme. Enfim. É, eu acho que é. Nos anos 70, finalzinho dos 70, até. Meados de 80. De 80, sei lá, até 88, acho que é a, a melhor fase da filmografia do, do pe Srapalhões. As pessoas costumam. assim, Porque também é, uma, é um alvo fácil, mas o, o que se costuma dizer é que quando eles começaram a colocar Dominó, Gugu, começaram a colocar. O pessoal da moda ali para enxertar no filme para trair bilheteria, foi quando os filmes começaram a cair. Mas eu acho que sempre eles tentaram colocar quem tava Sempre, sempre. Eu, eu acho assim com o Dominó ainda era legal. Por exemplo, Casamento dos Trapalhões é um grande filme. É, que é Tem o Quatro Novas para Quatro é, Irmãos, né? Uma versão. É, é, é quatro, oito, agora eu não lembro. É, eu acho que é oito é, noivas para oito é, irmãos. Uma, é, é porque junta com o é, Dominó e forma oito. Eles é. fazem essa. É. É, usam isso como uma referência. O, o dominó é legal eles fizeram também aquele os trapalhões os heróis trapalhões o tra... dominó tem uma simbiose entre o, os trapalhões e o dominó eu acho que começa ali o gugu não chega até o gugu era ruim pra caramba como ator e tal uhum. mas não chegava a afetar porque não ele fazia né? é porque ó o casamento dos trapalhões ele faz uma participação como ele mesmo é. né, ele faz uma apresentação ali e tal e acaba o Fantasma, Os Fantasmas Atrapalhados é, é um filme é o que ruim. Ele, que é o que ele faz, é, mas ele já participa. Porque ele já é um investigador. É, sabe? ele é amigo é. deles lá, né? Tá. Ali ele compromete, porque ele participa mais. E é um filme ruim esse, mas. É, a maioria do, do, do filme do, com os quatro é bom. Eu acho que começa a, a, a perder a mão já com uma escola atrapalhada. Porque aí eles já são coadjuvantes. É. Né? Ali era um filme que. É, que era do polegar e do. Que era uma coisa que, assim, era dele de falar assim: ó, dessa vez a gente vai fazer uma participação especial. E é um filme muito. é um desastre, né? É, é, é o Supla é, com a Angélica, né, que são os protagonistas. Exato, com, com o polegar, com, com um roteiro muito ruim, com uma história ruim. E, e o público vai para assistir os trapalhões, né? Então, quando você eu fui, por exemplo, ver esse filme no cinema eu saí decepcionado, porque eu falei, caramba, cadê os caras, né? É. Eram participações muito especiais, muito rápidas. O Zacarias aparece muito rápido, o próprio Mussum, Dedé, o que aparece com maior destaque é o, o Renato, mas assim, não, não eram filmes que a gente tava acostumada a ver mudou é, completamente era meio a que linha. era meio que eles dando uma meio meio com meio trapalhões apresenta no Foi reche... uma tentativa é, né como de... se fosse uma cobertura ali né é, o, é. e a gente gostava deles como um recheio de falar pô a gente veio para ver os trapalhões é que eu acho que eles estavam confiando que o pessoal estava querendo ver o dominó o polegar eu não sei se o dominó se... não estava é, o polegar é. que está né que, que fosse mais o ali eles já estavam mirando mais um público adolescente né já Do... já estava mudando porque o, o programa ele começa a ter uma caída na audiência. Eles começam a ver que os filmes já não estavam tá naquela bilheteria. E procuram criar, um achar uma solução para para continuar a produzir, continuar a filmar. E aí coincide também com a morte do Zacarias, né, em 1990. É, esse foi o último filme do, do Zacarias, acho que para atrapalhar. É. Nessa, nesse livro do, da biografia, eu entrevistei o Boni. O Boni fala que na época que eles estavam lá com o programa que já tinha aquela claque ali, como uhum. é uma é a decadência. Ele fala, para mim os Transformers começa a decair em 89. É, eu acho que ali quando quando sai daquele formato que era que era no estúdio, que eles faziam aquelas sketches ali fechadas no estúdio e vão para para a plateia ali já começa a, a decair, porque eles fazem um humor voltado mais para plateia do que para televisão. Então, cê, quem assistia aquilo, falava: "Meu, eu tô aqui de intruso". É, porque queria fazer os caras plateia. rirem lá, mas esquecia da gente aqui que uhum. tava assistindo. É, era mais um, parecia mais um show, né, do que É, é quase não era isso, mas é como se fosse um stand-up, né? É, é. é eles, tinham, eles, eles tinham... Eles continuavam tendo aqueles esquetes fora da plateia, mas o, o programa é. era muito costurado por isso, é. né? Mas não era um programa para televisão, pra, sabe? Dava essa impressão que não era uma coisa que era para quem tava assistindo, era para quem tava lá vendo. É, é. E mudou muito o, a, a linha da, das piadas, até o jeito deles também começou a, a mudar. Isso, sei lá, fica um, dois anos, e nesse... Em 90, o Zacarias falece. Foi ali que eles começam a ficar perdidos. Fala, gente, como que a gente vai fazer aqui sem essa, essa, essa referência? O programa começa a ganhar outros contornos e vira o que virou, né? É o que você falou, Trapa Tudo, a gente tinha a Trapotel. É, a Trapotel, Trapotel foi, logo quando, foi logo quando o Zacarias é, morreu. Eles... Vila Vintém, é, tinha... os Cafundó do, do, Brejo, Brejo. do Brejo, essas coisas que assim, você vai falar, é uma outra coisa. E já em... Noven... O último ano foi em 90 que tinha o Zé do Brejo e tal. Até o Caceta do Planeta escrevia para eles. Escrevia. escrevia. Eu acho que até essa parte ah. específica do Zé do Brejo tal. O Zé Lavigne dirigia, dirigir. né? então tinha Então, mu... teve muita coisa emprestada ali do Caceta é, nessa última o, fase. O né? que acontece... Por que, que teve uma... Esse desencontro? A linha do pessoal do Caceta era uma linha mais é, politizada... Era, um, era uma nova geração de humoristas que estavam chegando. É, mas nonsense, é. não sei. Que não é que não é isso, mas assim, é quase isso. Que talvez renegasse completamente o, os trapalhões. Os é. trapalhões não faziam a cabeça deles. Então, o que, que eles queriam fazer? Dar uma nova roupagem para os trapalhões, e eles queriam colocar a marca deles ali numa coisa que eles achavam melhor. Ao mesmo tempo, os trapalhões não se identificavam com esses redatores. E começou a ter um choque ali. Na nossa época. É, né? Porque, fala é... você sabe melhor que eu, é... tem estilos. O humor tem vários estilos. Tem, tem uns caras que são mais politizados, outros que são mais escrachados, tem outros que são assim. Então, formou uma equipe que não criou uma unidade. É... E eles não se sentiam bem com aquilo. E, o, e a, a plateia via, os índices de audiência começaram a, a cair, porque eram coisas que a gente... Não estavam acostumados a ver os Trapalhões fazer e causa um estranhamento. Era vê negócio, hoje pirata, né? É, eram <laughs> coisas completamente diferentes do, é. do que tinham os Trapalhões. E aí aquilo causa um estranhamento. Claro, tem um público que gosta, porque é, é normal, natural, mas é, quem era aquele fã mais fã raiz raíces, é. É, se afastou. É que eu, particularmente, eu me afastei. Tanto é que eu falo que para mim os trapalhões até 90. depois de 90, virou uma outra coisa que não era o, o, os trapalhões eles eram um outro formato era uma outra pegada é, eles uma foram outra tentando coisa. várias coisas né depois que o Zacarias morreu essa essa do Casseta foi a última fase né foi, foi a última fase e o Didi já queria, já queria separar né não teve essa história que ele já estava é, querendo é, tirar isso, o Dedé e o Mussum é isso foi o seguinte é, eles iam ter um ano sabático e tiveram em 94, porque 91, 90, é, 90, com a morte do Zacarias, com uma, o Zacarias ele falece em março, março normalmente na televisão era quando começa a temporada, uhum. né, do, dos programas tal, então eles ficaram 90 é, sem o Zacarias, tinha algumas reprises, eles fizeram até homenagem ao Zacarias, no programa O Após é, a desse Morte, programa, tal, foi uma carta, foi uma coisa até emocionante, 91 é um outro formato, 92 é outro formato, 93 é outro formato, e tudo isso com é, desencontros, com desentendimentos, com mudança na equipe, porque ninguém estava conseguindo encontrar o um norte para os Trapalhões. É, ao mesmo tempo, em 93, final de 93, é decidido que em 94 eles teriam um ano sabático para voltar em 95 com uma outra coisa, quer dizer, os Trapalhões estavam em crise. É, meio é. que aconteceu com caceta quando o Mussum da morreu, né? Depois de um tempo, é. teve um ano que parou, que acabou, o programa parou e ia voltar com outra é. coisa. Né? Em acho que foi ó, uns poucos dias após a Copa de 94, o, o Mussum, Mussum morre. E aí ele fala, pô, agora sem esse, sem o Mussum, como que que vai fazer? Então eles decidem fazer reprises, fazer uma série de coisas e aí em 96 eles vão para Portugal, vai o Renato, vai o Dedé e vai o Roberto Guilherme. Ah, o pincel. É. É, eu lembro ainda dessa, desse programa quando ficou só o Didi e o Dedé, que, que eu acho que foi em 95, né? Que aí eles, eles ficavam. Eles faziam algum. Faziam bem esse negócio de plateia, né? Fazia essa parte da plateia. Levavam uns artistas, uns atores da Globo para fazer umas brincadeirinhas ali, meio. E o resto era só repetindo quadros só repetindo. antigos, né? É. E, esse durou é como um se ano fosse, só. Né? É, como se fosse, eles faziam uma cabeça, né? É. Era uma curadoria é, de, de é, episódios, né? É. Você vê que é, era uma equipe, né? eram uns quatro. Daí quando você uhum. falou da questão do, do Lavini, é, isso também, por isso que eu tô falando dessa pesquisa, porque você vai uhum. é, pegar a outra parte com fatos, com matérias que saíram nos jornais. O que acontece? Nos Cafundó do Brejo, só aparece o Renato Aragão. É, o Zé do Brejo lá. E aí, o que que fala? Eu falo, pô, mas por que que não tá Mussum, não tá. Dedé. Zacar... É, Dedé. Já Daí, é um ensaio... Na, como... Nas matérias, é, falar, ah, foi uma coisa do diretor, foi o diretor que quis, uma ah. série de coisas <laughs> e tal. Eu não tenho. O Renato falando, né? Faz uma meia-culpa ali. Ele fala, eu não tenho, eu não sou. Mas ele era o dono daquele programa. Daí eu vou entrevistar o Lavine. Eu falo, Lavine, é, eu tô aqui confrontando as coisas que você tá. Falando, eu tô fazendo esse livro e tal. Eu li nas matérias da época que é, foi uma coisa que foi uma opção sua. Ele falou: não, eu sou o diretor, cara. Eu tava praticamente começando, você acha que eu vou chegar e vou afastar? É. Da foi não. Foi o Renato que quis colocar em cima de mim isso. Ele queria que os dois fossem demitidos da Globo. Tanto é que depois que ele falar isso, ele põe a mão na cabeça e fala puta que pariu, eu não devia ter falado isso. Nunca falei tanto na minha vida, tá? Mas é importante dizer isso porque é, naquela época ficou uma coisa assim, porra, é, esses caras estão, esses redatores ou esse diretor tá renegando Dedé e Mussum e na verdade a ordem veio de cima. É. Foi o Renato que pediu. Que por era isso... ele com outro elenco. Tinha a Letícia Espírita, é, tá... Roberto Bom Tempo, se eu não é, me engano. Roberto Bom Tempo. É, por isso que causa esse choque. Né? Ver um cara é, que fala, e sempre disse isso, que não conseguia, e não consegue mesmo fazer um humor solo, sozinho. Ele precisava ter escada para é, se desenvolver como artista. Então ele tinha três escadas. Né? O Dedé falou: eu era a escada dos três. Verdade. É. Mas os três eram escadas do Renato. É, então, quando você chega e, e se depara com essa informação que o cara pede a cabeça dos dois porque queria fazer uma coisa sozinho e, e, e virar as costas para eles, você fala: caramba, esses caras construíram uma história tão bonita, tão rica juntas, por que, que ele vai fazer uma coisa dessa? É, e aí você vê com aquelas matérias. Daquela época, com o, a fala de hoje, o quebra-cabeça quebra é montado. Você fala, olha só, é, ele alegava isso aqui naquela época, mas é, o tal diretor, caso. até para se preservar tal, não respondia. Então, ele encarava aquilo, aquela crítica, e falava, você está é, boicotando o Dedé, boicotando o Mussum, até para preservar o emprego. Na é, história é. pro cara que tá começando, falou, não vou entrar nessa dividida com o Renato. Hoje, com distan distanciamento histórico, e, e as pessoas sabem que. É, e acho que foi por isso que esse documentário veio, veio numa boa hora, porque como não tem mais a turma do Didi. Ninguém não tem, não mais tem mais esse mais, comprometimento. Não né? tem mais esse compromisso. Você puta, se eu falar mal aqui dele, ou falar o que eu sei, ou falar a verdade, eu não vou perder um papel no programa, porque o programa não existe mais. Então as pessoas tão, se sentem muito mais livres de uma hoje. independência. Tanto é que, se eu, acho que se tivesse hoje a turma do Didi, eu não teria conseguido o que eu consegui. Eu só consegui o que eu consegui, porque hoje é, não tem mais isso. Porque as pessoas se policiam, né? os, principalmente os artistas. fala, não vou entrar numa dividida dessa, porque pode ser que lá na frente. Eu preciso. Eu né? preciso e tal. Então o Lavini já não está mais lá. Então por isso que as pessoas se sentiram muito à vontade de, de falar. O que falaram e de... Porque os, todo acho que todo programa, todo todo artista tem aquela, os seus folclores, as suas lendas, né? Os Trapalhões tiveram tudo isso e a gente conseguiu é, sanar todas elas. Conseguimos é, ter época, todas as informações. E na época o Didi não conseguiu tirar os dois por quê? Por causa do Bonnie, a, a emissora, Foi, tinha que encontrar. o, o teve, teve isso e fala porra, os caras fazem parte, eram... Numa época a Globo tinha uma outra relação com o artista, né? É, não era Porque essa coisa era um, que, que, é, de reengenharia da o, o que que eles faziam, cara? O artista, é. É, que eu acho que não podia ser tanto aquilo, né? O cara ficar contratado e não trabalhar, mas também não precisa ser hoje, tipo, é, renegar os caras, né? Você vê que, meu, Tarcísio Meira, Glória Menezes, quantos é. caras. Que pareciam vitalistas. Lendários da é. Globo que construíram a imagem, que moldaram é. a imagem da Globo, foram mandados embora, né? Eles faziam, não, eles tinham uma outra relação com o artista de falar, não, meu, esse cara tem valor. Esse cara é um, foi um cara importante para cá. O público tava muito acostumado, né? Com, com, com. E ia causar um choque e uma reação contrária. Por isso que ele quis jogar pro, pro diretor. falar, não, foi uma coisa dele e eu tô me safando se fosse naquele caso, ia causar um rebuliço. Não tinha rede social, mas o público ia se revoltar com a saída de Dedé e Mussum. Ele falou, não, isso aqui não vai ser bom para a imagem do programa, não vai ser bom para a imagem da, da emissora. Vão manter. Então, o que, que eles fizeram? Nessa época, eles participavam de um bloco, até que tem depoimento do de Dedé e do Mussum, que eles falam, pô, eu estou me sentindo encostado, estou me sentindo... É, faz, eu... mas, mas eles participam, brejo, é, né, eles tá participam bom. de poucas coisas eles viram quase que secundários nesse é, formato todo elenco de apoio né? até mesmo na época do, do trapotel vila vintem o, o aquele aquele pessoal a agência trapa tudo. aquele pessoal clássico carlos kurt uma macalé também começa a, a, a pegar outros papéis mas também começa a diminuir o, o número de aparições tal então. começa sabe com, Começa a desgastar a imagem, começa, sabe, a, aquela imagem que tinha um brilho enorme e começa a ficar uhum. é, ofuscada até que vai derretendo e não aparece mais a imagem. É quase isso a história dos Trapalhões. assim Era um, era um LED até os Zacarias e vai começando a apagar assim, ó, a, a, a trajetória é. deles, a, o brilho lindo, deles. Né? E, e essa fase do, do Didi e do Dedé em Portugal? Foi, foi, foi a SIC, né? Foi a, foi a, foi a, é, a, a, Globo, a Globo de lá, né? né? É. A Globo tinha participação na SIC. Aí né? chamaram eles para lá. E, eles não iam continuar na Globo mesmo? Como é que foi esse, esse processo deles é. irem para Portugal? São duas versões. O Dedé e o Renato contam que eles foram chamados para receber uma, um prêmio lá. E aí, no lugar deles eles chegarem com uma limusine, eles chegou com uma carroça. Ah, é, e isso causa usar um, um espanto, o pessoal acha é, engraçado, tal, tá, não sei o que, e fazem uma proposta para eles ficar. Já o Boni diz que foi ele que fez essa costura, porque como não tinha mais espaço para eles aqui no Brasil, ele costurou para os dois é, terem Portugal. um programa em Portugal e ficarem por lá. Eu acredito mais nessa versão eu do também, Boni. Eu também, eu também acho ela mais lógica. É, assim. Porque como eu falo, o Boni ele ele tinha uma outra ele, ele tinha uma outra filosofia em relação aos artistas. Então, para não chegar e falar assim, Meu, acabou, é. ó, vai para lá tal, e tal. É, e é uma coisa que, mal bem, em Portugal mas é internacional. É internacional ia né? é dar uma certa invernizada. Na né? história dele é. é como se fosse sair por cima Exato. Da, da, da Globo. E aí eles ficam, acho que, dois ou três anos lá fazendo sucesso com o um elenco todo português. É, gravam um período em Portugal e para tipo, a temporada toda e tal. É, não chega a morar um ano todo lá, mas é quase ah, que entendi. meio ano. E, e aí, em 99, se eu não me engano, volta com a turma do Didi. Ah, e o Didi consegue o que ele queria, né? De é, fazer sozinho. Que aí é isso, né? É, fica só ele, e o Roberto Guilherme aparece também, mas não tá o Dedé. Uhum. Aí, aí começa o. Aí jacaré, até o Bambam é, fez parte. Que é o quê? Se você olhar, você. É, no mussum, É, o jacaré seria o mussum, o Bambam seria, sei lá, o Dedé, uma o coisa tinha, assim. Tinha o Melo Tadeu, que era meio, que era, o, o Zacarias, era meio não, era é o, o Zacarim, é. né? Marcelo Augusto era meio Dedé. É, era uma cópia que assim, todo mundo que conhecia os Trapalhões, quando você olhava para aquilo, você conseguia fazer a ligação. Falou: Ó, esse aqui é esse, esse aqui é. é esse, esse aqui é esse. Ele dizia: não, é outro programa, não, na verdade. Ele usou a mesma estrutura, a mesma base, só que era um outro formato. Né? Era numa casa, era num... tinha um cenário fixo tal. É. Mas uh, o padrão daquilo era ípsis literis, o que era os trapalhões. Ipsis literis. Era uma e, coisa e por, e por escancarada. Que, e por que, que será que o, que o Renato Aragão tinha essa necessidade de não ter o Dedé, porque queria fazer uma coisa diferente, não queria mais se associar os Trapalhões, ao nome Trapalhões? Não, eu. Eu tenho algumas teorias. Eu acho que que o Dedé e o Renato não são amigos. Entendi. Não são. Eles se for hoje conversar, até é, fala, vão falar bem um do outro, tal, uma forma muito política, mas é, não se gostam. Eles se aturam. E esse fato do mas até aí, né? Tem tantas duplas assim que. É, é mas, o, mas o Renato. Que o público prefere é, ele juntos, assim, né? O público, mas <laughs> por que, que será que ele pediu a cabeça do Dedé e do Mussum naquela época? Que ele já não está querendo mais conviver, talvez? Por que, que ele não trouxe o, o Dedé para turma do Didi? Ele fala, não, era um programa completamente diferente. O próprio Dedé, né, nessa época, começa a ter muita briga na imprensa entre eles dois. O EDE fala mesmo, mas isso aqui é o surapolhões, Né? É, é eu, eu, eu o que eu sinto assim, vendo vendo, né, é que durante essa fase que, que o Didi estava com, com a turma do Didi e tal, o, o, eu senti uma, uma, uma certa animosidade do público com ele, de falar, pô, sacanagem, o que ele faz com pô, o Dedé? É. E, e o Dedé, ele ia nos programas, ele, ele detonava. já... Detonava. Ele já se fazia meio de coitado também, assim, no, ele, ele não falava tão mal assim, mas ele deixava falar. Não, ele se... detonava, ele falava, falava. pegava a pesada, tanto é que ele ia em todos os programas vespertinos, eu falo que assim, essa questão do... Renato se hoje ter, ter hoje ter tantos haters se deve principalmente ao Dedé. Eu lembro o Dedé o que... Dedé é o cara que que ajudou ou construiu a fama do, do Renato ser tão odiado como, como é hoje vou te falar, primeiro a briga de 83 é, aí a gente volta até é. a falar disso né, quando eles é. separam em 83 tem uma puta briga na imprensa o Dedé é o porta-voz Dedé dos que três. é o principal... Ele fala, não, foi o Mussum que mais incentivou a separação tal. O Dedé era o cabeça dos três. É, até porque ele virava o líder natural é. do, do, do ele, de trio, certa forma, né? Ele, queria isso. Uhum. Ele, queria ele já isso. era diretor em alguns é. filmes. Não, né, ele, ele, já... foi, ele foi depois da briga. Depois da briga, Ele, né? ele faz uma exigência de dirigir os filmes. De tem que... porcentagem maior tal. Mas quando ele se separam em agosto de 83 e voltam em março de 84... Nesse ato, tem muita briga entre eles a imprensa. imprensa. É. Como se fossem os cortes do podcast é, daquela época. Falar assim: ó. É, a gente tá fazendo um filme, vamos fazer aqui que é, mostrar nosso valor, uma série de coisas que um fala do outro e tal. É, e tem aquela disputa do Atrapalhando a Suat, que é o filme de Demos e Zacarias. é, né, cara? Demusa. Com a arca de Noé. Atrapalha eles nada. queriam engolir um, uma produção do outro pra falar, ó, a gente não precisa de você. Então, a primeiro, o primeiro arranhão na imagem foi ali. O segundo, que é esse o mais recente, é esse de 99. Porque a revista Veja começa a, fez uma matéria falando guerra de audiência, que coloca de um lado o Dedé no comando maluco, e do outro o Renato com a turma do e Didi. E, e tinha uma torcida pro Dedé ganhar. Total. que eu lembro que, que era, era meio Davi contra. E o aí o que né? acontece? É, é, é exatamente isso. Normalmente a gente faz o que é uma coisa humana, você torce sempre mais fraco, é né? O Dedé ele fala: Puta, ele se faz de vítima, ele se faz de injustiçado. Porra, puxou meu tapete, eu tô fora da Globo. Não sei o que eu lembro, assim, de entrevistas do Dedé. Que assim, que ele que ele É, pois é, não na tá, minha situação, não tá legal. Não sei o que foi, mas pô, mas o Didi podia, te... é, mas ele fala, é, mas o Renato não pode fazer nada. É. Aí eu lembro falando assim: Não, mas pô, ele podia tipo, pôr aí como diretor para escrever. Aí ele fala, é, nem pensei nisso. É. <laughs> ele ia jogando assim. Como... Então, então, tudo isso ajudou a construir essa imagem de o Renato é muito hater. O Dedé é o, é o é a principal figura nisso, quer queira ou não. É. Por Mesmo conta disso tudo. Voluntariamente. Porque o jornalista o que ele faz? Ele lança lá a isso que ele chegava e falava. Às vezes o cara não dizia tacitamente o que era, mas é, só nessas entrelinhas você entendia que ele estava sendo injustiçado uma série de coisas tal era é. até uma forma dele, dele dar um recado pro Didi ó oh, me chama aí que eu, pra, pra eu parar de falar disso também é, mas... tanto que depois ele entra né na... é, quando depois, virou Aventuras do Didi é, né, aí ele... depois de um tempo ele ele entra mas é... e aí que tá ele entra por quê porque o comando maluco chegava a ganhar na audiência do Renato ou porque o Renato quis foi para tirar ele de lá, né? Ah, entendi. Foi, foi por conta da, da, da audiência do Comando Maluco. Eu, eu, eu o tinha comando maluco chegou a ganhar. Eu tinha a impressão que o, que, o, que o Didi tinha chamado pela pressão das pela pressão popular. Mas assim, já tinha das... desde o começo, né? E mesmo uhum. assim não foi atendido. Entendi. Mas aí chegou um tempo que, é, não, é melhor chamar. Fala, é. pô, esse cara tá incomodando a gente. O, o Boni não contratou os Trapalhões em 77 porque tava incomodando? Mesmo uhum. contra Agosto. A Globo tem essa tem essa filosofia, né? Pô, se o cara tá me incomodando, atrapalha, o que que ela faz? Traz pra, ela ela coloca traz. Coloca na geladeira. Ou coloca ou traz pra... É, pra tenta pra equipe. Né? Vamos enfraquecer a concorrência. Tanto é que o Dedé sai e acabou o Comando Maluco. É... Ah, é, continuou um pouquinho sem ele, né? É, mas aí acabou, é, sem tem... o Dedé. Eu tinha a impressão que, o, que, o, que, o, que, o, que tinha acabado o Comando Maluco porque morreu o Beto Carreiro. Não, ele... Tem, tem isso, mas o, o, o Dedé ele sai do comando maluco antes do comando maluco a, acabar. Que é que o que eu lembro é, assim que até Porque o, o Beto Carreiro era o cara que produzia. É. O negócio era um produto que não era, era exibido no SBT, mas era um programa terceirizado, né? É, um é um a programa, produtora era, do, era, do é, independente. Era gravado tal. até é. no Beto Carreiro World né? é. lá em Florianópolis. O tem isso do Beto Carreiro também ter falecido e tal, mas o Dedé é resgatado por conta disso. Porque eu foi. lembro até que na época que ele, que, que, ele chegou a fazer que a, morreu, a escolinha do. Esco... Isso foi a escolinha é, do barulho. Do né? barulho, ele começou a fazer uma série de coisas para poder o sobreviver. Dedé. Ele é um cara muito versátil. Se você for ver, o Dedé é um cara fantástico, né? E até, e até... Mas eu lembro que na época que o Beto Carreiro morreu, até teve uma piada, piada assim, né? O, pessoal, o comentário assim, maldoso, assim, falou assim: Ih, meu Deus, o Dedé tá desempregado de novo. Ah. E todo mundo preocupado com o Dedé na época. E aí ele é resgatado e o, o vai para vai para Globo, e tem aquela festa que faz um champanhe, que o Dedé voltou, não sei o quê. É... E o Renato sempre dizia não, mas não sou eu que mando, o cara mandava ali. né no programa dele. Você acha que ele chega falando não, eu quero o Dedé? E aí tinha ele consegue negócio... você a colocar o Jacaré? Não consegue é. convencer... chegaram a falar não é porque chegaram a dizer ah a... o fato dele ser evangélico de ser é... ficar pregando dentro da Globo foi o que não, isso um monte de gente fazia lá. Isso não é uma coisa que determinante pro cara ser contratado ou não. E aí ele foi, foi obrigado a recontratar o, o Dedé. E o Dedé era também um, um, um cara que fazia ali, cumprir o seu papel tal. Mas não era um cara que brilhava lá. Mas para quem era fã, aquele saudosista, é, só já de deu ver os dois juntos... Já, já, já era uma já coisa já pega a galera nostálgica, é. né? E o, o Dedé, quando... quando... Tem também aquela história que ele recebeu um telegrama no Natal da Globo mandando ele embora. Por é, que ele teve esse, isso, tratamento, né? esse tratamento da Globo com ele? Já, já foi na época pós-Bone, né? Foi quando acho é. que a Marlu se entrou, né? Por isso que ele não é, teve esse cuidado. Ele cuidar. fala que é uma das maiores chateações da vida dele, né? Ser mandado embora na véspera de Natal, né? É. Eu lembro que ele ainda fazia umas pontinhas no Zorra Total. ah É, é. Eu falo, como mudou muito a, a relação. Eu acho que na época do Bonnie jamais ia ter uma coisa dessa, né? Um tratamento tão frio. É, pra um cara que tem de um cara que ficou por décadas lá ajudando a, a moldar uma imagem, a ter audiência, a ter uma série de coisas. É... A relação de trabalho lá mudou, mudou demais e acho que mudou para pior, né? Normalmente é isso, né? Que quando o cara vai mandar embora é só para detonar o cara, não consegue. Olha quem chegou aí. São Paulino fanático. Ah, a gente é... teve um embate num podcast aí. Ah, que, é? Foi de, nossa, de futebol? Quase briga, cara. Posso invadir aqui? Pode, pode. É. Quase Bernardo briga. Fernando Veloso em breve aí. Em, é, embate nada, a gente quase saiu no braço. <laughs> corintiano, corintiano fanático, ele não conseguia enxergar que ah, o Valber é melhor que o Ronaldo Fenômeno. Mas tá voltando ah. então para aquele momento do. Da, do Atrapalhando a Swat que eles separaram a primeira vez né? o, o motivo principal foi, foi a briga por conta do, das bilheterias dos filmes ou, ou, ou também a diferença salarial no programa também uma série de coisas o... tinha uma porcentagem que eles ganhavam pela... no cinema que as pessoas imaginavam que assim, como o Renato investia e produzia os filmes é que eu sempre tive essa visão, ah, como ele era o produtor é. ele merecia ganhar ele merecia, é. ele realmente é. merece mesmo porque o cara fazia tudo ali. É. Ele é o cara que sentava à mesa com potenciais investidores, com patrocinadores, via locação, conversava com o redator, conversava com o roteirista, como que vai ser o, o roteiro, como que vai ser a, a, a diária de filmagem, uma série uhum. de coisas. Então, o cara que fazia, exercia múltiplas funções, realmente merecia ganhar mais. As Não, pessoas eu achava achavam que eles, eles eram contratados. É, e eles eram atores, é chegava contratar. lá com o roteiro é. e tal. As pessoas achavam que ele tinha 50% do. Muitas pessoas. É, e o resto dividir O resto é entre vai, 50 é dividido entre os três. A briga foi por isso. Porque a revista Veja, em julho de 83, faz uma capa do Renato Aragão, maior palhaço do Brasil. Uma coisa assim. E aí vai, vai lendo a matéria, tem uma linha falando que eles trabalham com Dedé, Mussum e Zacarias. Cita em uma linha Dedé, Mussum e Zacarias e falar ah, o Renato aqui na Granja Comari, Renato com isso, Renato com aquilo, Renato com não sei o quê, o Renato não sei o quê. Fala, os caras que estavam também ali do, no entorno deles falaram, meu, olha só, ele renega completamente vocês aqui. ó É claro que a culpa não é dele, da matéria. A matéria uhum. também foi uma matéria que, tipo, é, deu enfoque no Renato e tal. Mas falaram assim, olha aqui, ó, ele está com a Granja Comari, ele está com abrindo a produtora, ele está com isso, e aqui, ó, vocês de passagem aqui. Eles revoltam com aquilo. Foi porra, realmente, né, meu? O cara tá muito melhor que a gente, eles estão bem, mas tem uma diferença abissal ali. E decidem se separar. A decisão da separação é do Dedé do Mussum e do Zacarias. E aí, é, falam assim, vamos ver se ele sem nós três consegue fazer alguma coisa. O Renato é surpreendido com essa separação. Não esperava. Tava para ser filmado a Arca de Noé. O roteirista da Arca de Noé falou, meu, como que a gente vai fazer agora sem Dedé, sem Mussum e sem Zacarias? Ele fala para o roteirista, faz o seguinte: coloca no lugar do Dedé um cachorro, e no lugar do Mussum você coloca um macaco e no lugar do Zacarias você coloca um viado. É que foi essa frase polêmica que surgiu aí recentemente, né? Esse mesmo roteirista esse, que, que, ele, ele dá depoimento pra dá, você? Foi não, ele tá que a... me contou. Vai pro Atrapalhando a Suat Não fica com o Renato. O Renato chega a pensar em fazer uma nova formação dos Trapalhões com Sérgio Malandro. É, que tá nesse filme. Zilda Cardoso e Regina Casé. <laughs> Era essa especulação que seriam os três que iam substituir. Ia ser duas mulheres, né? O. E começa a ter uma guerra. A Lucinha Lins liga, fala assim, Renato, eu vou trabalhar com eles, eu não quero saber de você me boicotar, não. Eu quero ter a liberdade de aceitar. Quem ia para um lado ou para o outro era ameaçado, oh, se der certo o programa, tal, você nunca mais trabalhar com a gente. Eu não te contrato mais. Tinha, foi uma espécie até de Guerra Fria em, em relação a isso. É que a Lucinha Linde está no Atrapalhando a SWAT. Tá, né? Atrapalhando a SWAT. E ela tinha feito o Saltimbancos. Sim, que é um dos mais clássicos. Né? E normalmente, você tinha falado, né? Do, eles pegavam os artistas do momento tal, e tal. Sempre teve isso, de, das mocinhas, as mulheres atrizes sim. lindas. A mesma coisa com atores e tal. Que sempre Jogar ficava da com, a, época. Com, a, com a mocinha. Sempre o Didi. O é, Didi que ficava que na friend zone, né? Exato. E aí o. O, nessa guerra toda dessas duas produções, é, o público se divide porque fica uma coisa, de novo, aquela coisa: você fala, pô, se eu tô vendo o Arca de Noé, não tô vendo os três. Eu tô vendo o Atrapalhado não tô vendo o Renato. Porque o grupo era muito aquela coisa visual de ter os quatro juntos, interagindo, é, já se zoando e tal. E você fala, pô, mudou aqui alguma coisa. A Globo fica perdida nesse processo todo. E enquanto isso, não está tendo o programa de televisão? Como é que ficou? Eles ficam, tem um programa chamado. A, a, como que é? Eu, eu falo às vezes me dá branco. Eles fazem uma participação no A Festa é Nossa, alguma coisa assim. Mas fica só o Didi na Globo? Fica, tem reprise, mas param de gravar. Ficou quanto tempo? Mas... E é, esse período aí, de julho a. Foi tipo. Não, é. Seja, mesmo. Segundo semestre de, de 83, 83, porque em março voltaria o programa normal, né? em 84, foi na época que eles voltaram. A Globo não sabia o que fazer para eles reatarem e também não quis se meter, porque ela achava que se fosse mediar alguma coisa tava meio que impondo. Começou a ter um, um rebuliço na imprensa, o público começou a. Teve gente que escrevia carta pedindo para voltar, crianças chorando, essas coisas todas. Casou uma grande comoção naquela época. Até que o Beto Carreiro, que era uma espécie de. É, empresário informal, sabe? Desde, era um consultor é, deles. Assim, né? Era um eminência, que eles falam, uma eminência uhum. parda, né? Dali da, dos Trapalhões, conseguiu, é, com uma conversa num restaurante, fazer o, o, o grupo voltar. O que acontecia ali? Eles falaram assim, ó, oh, Renato, a participação que você tinha no, no filme. Se você tem no filme, é uma participação gritante. A gente tem. Era uma coisa quanto mesmo, era uns, tipo uns 98%. <laughs> Quase isso. 97,3%. Pra... Aí o. Aí ele falou, não, tá bom, eu vou dobrar. Não vou dobrar, tipo, nada. Com... Não é nada. Ele conseguiu dobrar, não conseguiu. Chegar no que eu, eles queriam. Porque ele explicou, falou: eu faço isso, isso, isso. Vocês tentaram fazer isso no atrapalhando a SWAT e vocês tomaram um prejuízo. Deixa hum. na minha mão que eu sei fazer. E, e o, o foi melhor o do Didi foi melhor, foi melhor de bilheteria que o que o atrapalhando a SWAT? O, ah, o ficou, adianta... não foi uma coisa. Ou o atrapalhando a SWAT é melhor. É, eu Do gosto, que... eu, é um dos meus filmes preferidos, É, é muito é, bem é, produzido, você vê é, que. eu, eu acho que eu gosto desse filme porque quando eu era criança, né, quando eu via, era mulher que eu gostava desse filme porque ele, ele não tinha aquela parte melodramática que o Didi sempre colocava, é. tipo isso, da, da, dele não ficar com a menina, porque sempre ele tinha essa é. parte da tristeza também, que ele queria colocar outras camadas que Era no até filme. previsível, tá. É, né? é. E que o Atrapando a Sorte era só, o pastelão é. e, a, e a porradaria, tá? Era só humor físico, né? Os caras fizeram uma super produção contra a Atrapalhando a Super. É, mas. Aí eles na... Mas acho que mas tá meio... se quebraram, né? Porque eles não tinham como arcar com aquilo lá. Porque eles viram que não conseguiam administrar como o Renato conseguia administrar. Então, eles tomam um prejuízo e tiveram que trabalhar vários anos para poder pagar essa, pagar essa dívida. Foi um prejuízo tão grande assim. Foi. Tanto é que o Renato fala isso: fala, Ó, então deixa comigo. Ele dobra. Zero para zero. Mas enfim, dobrou. Mas fazem essas exigências. Fala, ah, vamos aumentar o cachê, é, eu quero uma participação melhor, uma série de coisas. E o Dedé fala: Ó, eu quero, a partir de agora, ter a chance de dirigir alguns filmes. Ele passa a dirigir, ele fez lá A Filha dos Trapalhões, o Mágico é. de Oroz, ele, ele faz uma co-direção. Saltimbanco também ele dirige a faixa de Ele Trapalhões. É, mas ali foi no improviso, né? foi em 81, porque o cara é, passou mal é, que ia viajar com eles e não conseguiu fazer. Então ele substitui assim na ah, emergência, provisão, né? mas não foi uma coisa pensada. Era o tanco, era. Não. era não. Esse filme tem três, né? O, o tanco começa a ter um problema de saúde. saúde. Aí entra um outro que eu não vou me lembrar o nome, foi esse cara que passou mal. E aí o, o Dedé nos Estados Unidos faz a a, a, par, a, a, a direção. direção do filme em Hollywood. É, aquele que é, um, que é um, um segmento longo até do filme, né? É, eles lá, eles, eles porque enrolham. ele fez uma... É, filmar lá foi uma audácia, né? Foi uma coisa... É, as pessoas não tinham acesso. Acho que foi a primeira vez que uma equipe brasileira é, filma coisas lá. É, ele sempre teve essa preocupação de fazer, fazer trabalhos que... Ele, ele diz isso, né? Por exemplo, ele fala... Vou tentar lembrar, não sei se foi o Rei e os Trapalhões, que eles vão em Marrocos. Ah, eu lembro. É. Ele fala: não, não vou fazer uma coisa de cenário porque o público gosta de coisa de verdade. Ele sempre investiu muito pesado nos filmes, isso não tem como negar. Os melhores equipamentos da época eram dos Trapalhões, eles contratavam os melhores profissionais, melhores câmeras, continuistas, uma série de coisas. O cara investia pesado naquilo. Então você tem que é, bater palma pro, pro Renato Aragão os filmes deles eram, eram filmes que é, tinha toda uma preocupação não era só é, um caça-níquel, não era só uma coisa para bilheteria o cara tinha uma preocupação de fazer de, de fazer uma né? coisa de qualidade realmente você olhar você pode falar ah, pô, o filme é previsível não gosto o roteiro é, é sempre cai na mesma é, história tal você for né da coisa é, é, do romance é. e tal mas ele tinha uma coisa de entregar para o pro público dele um produto de qualidade. E isso, se você for ver mesmo, a fotografia dos filmes era, era bacana, o cenário, tinha, tinha toda uma atmosfera ali que fazia dos filmes Trapalhões uma superprodução. É, e do, do, das maiores bilheterias do cinema nacional... Ele chegaram a ter 7 das 10. 7 das 10, né? Você imagina, ó, o cara, eles conseguiram eu, eu, filmar na eu, Serra Pelada, cara. É, que era um lugar é que difícil. ninguém chegava, né? Só, eles é e a Rita Cadillac. Sabe? É, a Rita fechou lá. É. Né? É, é. Eles conseguiram fazer um filme lá na Serra Pelada. Cara, como você imagina? Até hoje, se tivesse a Serra Pelada, você deslocar uma equipe pra lá, cara, é difícil pra caramba, é custoso, é um puta trabalho. Os caras conseguiram com, com a ajuda do. Do, na época era a ditadura a, a, do exército a fazer um, uma logística para os caras é... e lá até que nesse filme eles tem, eles fazem uma saudação ao, ao, ao exército Fica... né? ah, tá. Uma... agradecendo tá é, o cara ele era era não é um gênio um gênio que que eu acho que está envelhecendo mal porque era um cara que tinha que a gente tinha que ter na lembrança isso os filmes, as esquetes e tal. Mas que tá hoje é, querendo processar até comediante. É, até o é, Rafinha. É, Esse não é muito ameaçar, Você não acha que é tal? muito a mulher dele que tá tomando as rédeas e. e, é, e, o, e, e, e focando em tudo assim, relativo à imagem dele? A tentando a questão é o seguinte: até onde ele usa ela como escudo e até onde ela toma as rédeas, sabe? Entendi. É uma coisa muito nebulosa. Ao mesmo tempo, os dois têm a mesma cabeça, a mesma natureza. De, de proibir, então, né? são, de, são de não coisas... querer que nada... Porque, porque muita coisa assim é, é que está sendo falado no seu documentário não é nenhuma coisa que denigra, é uma coisa que mostra uma, uma pessoa normal, normal. Que, que, que tem suas falhas. É, tem... Viu esse documentário aí dos Beatles? É, eu, eu sei que está tendo, ainda não, ainda não tinha Chegou oportunidade. Chegou lá o, é o, aperto, Peter, né? o Peter Jackson, falou assim para o Paul. Falou assim, você quer que eu tire alguma coisa? Ele falou, não, eu quero que você me mostre do jeito que eu era, do jeito que eu sou. Tem que ter essa cabeça. Eu sou humano, eu xingo, eu, eu, eu grito, dou, cometo presepada. É isso, você não pode ter essa imagem, como ele fez na biografia dele, aquela escrita que eu falei para você, uhum. de uma coisa imaculada, sabe? De ser um um santo, de falar, ah, olha, o cara nunca pisou na bola, não teve erro. Nessa, nesse livro dele ele fala da briga que foi uma divergência administrativa. Não, foi muito mais que isso. Por que, que você não conta a verdade? É, porque as pessoas vão, vão, vão entender que, que é uma vai? coisa que já passou. É, outra, você não assim, esse negócio de cancelamento, acho que isso uma baboseira. Os caras vão julgar ele por quê? Porque ele chegou a fumar maconha com a a, é isso tem no a, livro do teu documentário. A namorada dele? Qual que é o problema? Mas naquela época ele era casado. É, então, mas é. quem que quem que nunca cometeu tá, vou, tá bom, não vou generalizar, <laughs> mas uma infidelidade, é. um sim. erro, quem que nunca é, pisou na bola, quem que nunca foi deu uma mancada com um amigo. Sim. sim. É, tem o, também outro exemplo. O esses dias é, Lançaram o documentário do Maradona, né? Na Amazon. Sim. E aí o. Os caras falam. Como que o Maradona é muito mais idolatrado do que o Pelé? E as pessoas estavam falando assim, Meu, É que o Maradona sempre mostrou. A, expôs as suas fraquezas, os seus erros. As suas derrapadas. E isso o público. Ele se identifica. Ele enxerga no cara. O O um outro. Isso um seu. Fala, porra, olha só, esse cara, ele, ele é frágil, ele é errático como eu. É. Ninguém gosta de uma pessoa porque você se sente distante de alguém que é, é imaculado, é, tem uma vida completamente em linha reta. Você fala, como que, eu, como que eu vou me identificar com uma pessoa que não cometeu um, um erro, não teve uma infelicidade na vida como eu tenho, como eu estou passando agora? Por isso que as pessoas se identificam mais com esses caras como Garrincha, de uhum. gente que fala, porra, olha só, esse cara passou por um momento aqui difícil, que eu tô passando, ou que eu já passei, e as pessoas se identificam. A mesma coisa que eu quero fazer, por isso que eu falo desse documentário, é você contando essas histórias da, de, de traições, de erros, de mancadas, você vai aproximar os trapalhões de você. Então, o que, que eu vou fazer com esse documentário? Eu vou melhorar a imagem do Renato sem ele querer que eu melhore porque Entendi. vão criar, você vai, humanizar vai, criar ele, né? vai criar até uma imagem simpática do Renato Aragão. não, não tinha armações e mancadas no, no final da aventura do Didi tá? era tudo é tudo simulado aqui é né? não sim é. aí pode ser armações e é. mancadas agora da vida real mesmo o Didi era pegador deu para saber isso no, porque ele o Didi era, ele sempre cara. teve ele teve uma, um comportamento discreto né o Anísio, você sabe que ele queria era pegador né porque geralmente esses caras muito poderosos né da TV né ah. Bem, o Didi era, era né ele era. Teve caso com. O da vem Teve pra ca... Potrona, vem Caso com estrelas de filme e tal. Mas tem, tem depoimentos desse tipo? Não? Tem, assim, o que acontece. que Isso é até uma coisa que. A gente contava, as pessoas contavam quando desligavam o microfone, né? Então você ficava sabendo. Teve um aí de um, uma atriz que namorou, namorou foi casada com, com um grande cantor. Vamos dica, detetivões aí. É. E aí, cara, olha só, é... tá no filme tal e tava namorando essa mocinha do, do filme e ele agendava show para o cara ficar mais longe de <laughs> ficar com ela. Mas isso não tá... foi contado no nos bastidores. Mas, mas, mas ele agendava como ele, ele, ele também. Ele era conseguia pro... chegar e falar assim, ó, sei lá, Fechei eu, aqui para você. Ele foi, foi um, um contratante lá, contratou ele para fazer porque eles, os trapalhões faziam muito shows, né? Uh -huh. no final de semana deles, eles gravavam. Circo, não né? me engano, de quarta e quinta na Globo e sexta, sábado e domingo estava livre para fazer circo uh -huh. no Brasil todo. Então eles faziam no Acre, faziam uma série de coisas. E aí, sei lá, um contratante chamava ele para fazer um show no Acre. Falei, ó, oh, por que você não contrata esse cara também para fazer um show aqui? E aí o cara contratava <laughs> e deixava o caminho livre. Ó, eu chuto Conrado e André Sorvetão. Mas... Ah, errou feio. <laughs> não, errou feio. Lá, quem, quem cantava? Errou feio. Não. Mas, enfim, era ah. de, de uma outra época aí. Ah. Mas, mas deixem nos comentários aí quem, quem foi esse, esse cantor que o Didi arrumou muitos shows. Mas foi bom, né? Arrumou show para o cara, né? É. Arrumou show e outras coisas. É. <laughs> Muita coisa em barretos e tal. Mas, o... mas essa briga que teve com que foi essa de 83 que teve a separação da Musa, tal. Então, e, e essa essa briga que você acha que nunca que nunca curou, né? Fico, esse desentendimento deles ficou. Ah. O Ferrugem diz isso também, né? o Ferrugem clássico, o, o, o porque Mirinho a é, eterna criança. Trabalhou com eles na Tupi e depois voltou com eles para Globo. Dizia né que o camarim já não era mais o mesmo. Eu acho que ali o Zacarias era o cara mais é, Introspectivo, é uma espécie até de ermitão, né? Ele gostava de ficar na dele, lendo e uhum. tal, cuidando das plantas. Era mais afastado. Eu acho que de verdade ali a, a amizade verdadeira era entre Dedé e Mussum. E os caras realmente se gostavam. Que foi o Dedé que trouxe, não né, E o frequentavam a, a casa um do outro. Eles chegaram a comprar uma casa um próximo do outro para ficar juntos. Ah, ali acho que era a grande, grande amizade, a amizade mais genuína, né? Todo mundo dizia, tinha, tem muito esse negócio que as pessoas falam, ah, o Mussum o Zacarias que eram engraçados. Mas, na verdade, era um, era um conjunto mesmo. Né? Eu acredito nisso também. Que os quatro que, que faziam a graça. Tanto é que se saísse um, mesmo que fosse o Dedé, ia causar esse estranhamento e ia perder a graça. Porque era um conjunto. Eu, eu acho que tem uma identificação muito grande com o Mussum, né? de da, Talvez seja uma coisa assim, da, da, você as crianças... Você gostava do Mussum quando era criança. Depois, quando você fica mais adulto, você percebe qual que era dele. Ah, o cara que bebe. Aí, aí gera essa identificação depois, né? O Mussum era um cara. A mesma coisa do seu Madruga ah, também, né? Seu era mais o popular, popular cara, do chave. Era o cara mais intuitivo dos quatro, né? Porque ele não tinha técnica. Ele era ele mesmo. Ele era mas um era o cara que chegava grupo. só de você olhar ele, você já ria, né? Porque é. aquela barrigona pra frente, aquela bundona para trás, aquele chapéuzinho ali da da Mangueira, do Flamengo, é, né? era um cara que, <laughs> meu, tinha umas sacadas incríveis, um improviso incrível, e às vezes só pelo trejeito, pela cara e boca dele, você começava a rir, né, é. É, zoava ele já fazia uma coisa assim, é, então, era, um cara, o teu era um cara meio invocado certas é. vezes, meio mal-humorado, mas é, tinha uma graça espetacular ali, o, o Zacarias era mais técnico. Era o mais ator. Era ali, o cara era que era realmente. é mesmo. Ele do, do, do Mauro lá era uma transformação. Ele colocava a peruca, colocava o figurino e se transformava no Zacarias. O Renato também era técnico, né porque o Renato é completamente diferente do Didi. Sim. sim. É, então é, era um cara também que, quando vira Didi, ele vira uma outra coisa. É uma outra entidade, é uma outra coisa. O Dedé já é o Dedé o Dedé, você olha o Dedé no programa e, e conversa com ele aqui, você é. fala meu, é o cara que eu vejo na televisão. A mesma coisa o Mussum. Mas o Dedé tinha essa questão da técnica, de, de, de ser seu escada do tempo certo, de, de orquestrar aquilo tudo, fazer aquela coisa funcionar e tudo mais. Mas o, o... é, mas aquele negócio, né? Você tira uma peça, né? Você você perde, né? Ali, né? e, e o, o, tem uma referência dos trapalhões assim de algum grupo de humor assim que, que eles que eles pegaram como referente me dá a impressão que, que a referência deles é um pouco os irmãos Marx né que o Didi seria mais o grosso não não tinha não a, a referência do Renato é o Oscarito uhum. que ele sempre fala tal é o Dedé o negócio dele era o circo ele fala que trouxe o humor circense pro circo para TV o é para TV o Zacarias era rádio ator e o Mussum era músico. É, então, o um, não nem, nem, é, nem esperava eram, que isso fosse acontecer. Eram quatro pessoas completamente diferentes. Né? Mas isso criava uma, criava uma unidade e essa pluralidade que fazia a coisa acontecer. Eram quatro pessoas de formações distintas, de lugares distintos, mas que criou ali uma, uma química, uma junção que é difícil. Uh, acontecer, assim, né? Tão, tão rica, tão bonita de uh, se complementarem ali. O, o Renato, se você for ver, tirar uma foto assim, tem muita gente que fala, pô, era o raio-x do Brasil. Era aquele migrante é. nordestino que vem pro Sudeste ganhar a vida. É, a então no Rio era o Paraíba. Aqui em São Paulo, normalmente os caras falam o baiano, né? É. tô pejorativo tal. Mas que acontece muito, são esses caras que construíram o, o Brasil. Sim. Né, que vem e tal tanto é A maior migração do mundo É dessa do, do Nordeste Para o Sudeste o, o Dedé É aquele galã da periferia Que de uma forma ou de outra tenta ganhar a vida é, Ser o cara mais esperto O cara é, mais O é, virão Tipo, bonitão que, Ah, eu sei disso e daquilo Mas era um cara que, puta, vivia dando cabeçada a Periferia naquela época Estava em expansão. O Mussão é aquele cara do morro, o malandrão, que é o brasileiro como é conhecido lá fora, né? Da jeito em é. tudo, tal. E o Zacarias é aquele cara interiorano, Interior, né? tal, que é o cara mais tímido, mais acuado, mais ingênuo, tal. Então as pessoas é, olhavam para aquilo e era um retrato do do Brasil contemporâneo. Ah, pô, esses caras aqui somos nós. É, ao mesmo tempo que tinha essas quatro figuras é, reluzentes ali, também tinha a questão do, do humor, não só das presepadas das trapalhadas, do mais, que fazia com que a grande massa se identificava com aqueles quatro. Diferente, por exemplo, do chiconizo, que era um humor mais sofisticado, que era para um para um nicho, ao mesmo tempo que era fazia grande sucesso, mas não era todo mundo que entendia a piada do chiconizo. É, o pessoal gostava das, dos personagens. Dos né? personagens, mas é assim. É. Todos os personagens, quase todos, ou tinham uma crítica social ou política. E essas críticas, é, principalmente as políticas, se você não estivesse minimamente informado, você não entendia muito bem o que ele estava querendo não. dizer ali. E o Brasil, principalmente naquela época, era um país iletrado que não tinha acesso a jornal, que tinha já o jornal nacional, tudo, mas as pessoas se formavam pela televisão, mas não entendiam profundamente tinha coisas que eles falavam lá da ditadura cubana. É, de economia, de uma série de coisas que aquilo pe a pessoa não entendia direito. Aquilo. Eu lembro que uns trapalhões antigos, assim, da, da própria Globo, assim, que reprisa no livro, tinha algumas piadas políticas que o, que o Didi fazia de vez em quando fazia referência à ditadura, é. ah, não sei o que, deu fim, ele de, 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 de jogador de futebol, ah, deu fim batendo pela direita, não sei é. o quê. Eu lembro, que tinha umas piadas mais assim, no início, quando era mais adulto. Né? É, mas era, era mais acessível. Né? O Chico Aníbal era uma coisa muito mais. Sofisticada, tem uma do, dos trapalhões, uma cadeia também estavam na cadeia. Ele, tá, acho que tá ele, o Dedé. e Ele fala: Pô, a gente tá aqui porque, porque a gente é pobre. Tal então, se a gente fosse senador, a gente não estava aqui. Tem um, tem umas coisas assim, mas era bem pouco. Tinha questão, tinha uma do preço do leite. Eles faziam umas coisas é, uma coisa umas coisas assim, mas era, era bem tanto. É que o, o próprio Bono fala que a. a Nessa época, a ditadura nem ligava para eles, porque não via nos Trapalhões uma ameaça, uma, uma coisa é, que pudesse é, ferir a, o regime vigente. E, e qual que você acha que são os depoimentos que estão no, no seu documentário que você acha que podem tra trazer problema, que o, que, o, que, o, que o Renato Aragão pode, pode não gostar? É problema nenhum. Porque são testemunhas é, oculares. <laughs> é. Mas assim, o que ele não pode gostar, ah, acho que tem ali uns o do Baia. Os né? 10% ali. Tem o do Baiaco, tem do Roberto Lee, tem do tem desse produtor e roteirista do, da Arca Noé, que foi pro para a na Foi tem o do José Lavini. É, que a gente falou, né? É. E teve alguma coisa que te surpreendeu assim que você não esperava, tanto positivamente como negativamente? Ah, acho que... Eu nunca... Eu não criei uma expectativa, porque eu, diferente dos outros, tem gente que idealiza, né? O, o ídolo tal. Eu, eu sempre achei que era essas coisas que me contassem era uma coisa humana, natural de acontecer. Se são legais ou não, é outra história, mas é, eu, eu não me frustrei em nenhum depoimento. Tipo, falar ah, o, o Zacarias é bissexual. E daí? O... É, tem gente que escondia isso como se fosse é. uma coisa. Ah, o Renato foi uma cunha. Pô, e daí? Ah, o Renato pediu a demissão dos outros três. Pô, não é legal, mas é, pode acontecer. É, então, não, assim, eu não. Eu, o que eu gostei é assim que eu me informei mais, eu passei a conhecer mais o, o, o grupo. E vou transformar isso numa fonte de conhecimento para outros fãs, de pessoas que ou não conheciam ou que conheciam, porque eu tenho certeza que é, um, é a primeira vez que a história dos Trabalhadores vai ser contada desse jeito. É, de forma mais humana mesmo, né? É, mais e, crua. E, e em relação a, a, a você como fã do, do Renato, esse, o comportamento dele contigo, de querer proibir o filme, isso, isso te, te distanciou um pouco dele? Ou você separa o artista? Também, do... não. Se ele me processar e a gente se enfrentar no tribunal e tal, eu não vou ter ódio dele, não vou ter raiva dele. Vou ganhar dele na justiça, mas... É... É, mesmo assim, é, não vou chegar e falar, pô, tem uma mágoa do Renato, não. Faz parte também da vida. O cara não se, senti, se sentiu incomodado e. É, tem, e na justiça. E é quer verde. reparar, vamos conversar lá também. Não tem problema. Tanto é que você vê que eu não falo mal dele, não falo mal de ninguém. Eu só tô contando coisas que me contaram. Sim. Né? Tá. Eu não tô falando aqui por mim. É, Até porque você não, tinha, não teve é, convivência nenhuma então, com ele. Então, assim. É, chegar por ah, pô, não gostei que falou. Vem cá, o cara que me contou. O cara me contou, eu tô passando pra cá. Teve alguma ah. coisa sobre aquela história do, dele dele gostar. Não, tem que me chamar de doutor Renato. Isso, Sim, isso é lenda? É verdade. A gente entrevistou a camareira deles, e a camareira contou. Falou, não, o camarim era Renato. Ele não gostava é, esse negócio é de Didi. Não, não gostava de ser chamado de Didi. Também é outra coisa, assim, ah, porra, o cara não gosta. Você fala, pô, Didi fez a vida dele, transformou a vida dele, mas. Uh, eu não vejo nada como uma coisa, sabe, fora. Ah, porra, que coisa... lado obscuro do é. cara, né? O Pelé não se chama de Pelé? É. É. Ou o Pelé, ele fala, né? É, na terceira sou... pessoa. É, sou Cada um de um jeito, cara. Então, porra, ok. Não, não vamos julgar o cara. Tentar que eu, eu quero, na abertura, fazer um negócio falar porra sem cancelar, sem julgar os caras, tudo isso aqui. Qualquer um podia cometer esse erro, qualquer um podia fazer isso, somos humanos, é, eu acho muito ruim pessoa que aponta o dedo e fica julgando, sabe? Eu já fui julgado várias vezes. Imagino que você também. Todo mundo gosta de apontar o dedo e julgar. Eu colocar a mão na massa ali e fazer é outra coisa, entendeu? Se você está ali no, no contexto tudo, fala, puta, ó, fica na pele desse cara. Se você tivesse na pele, você faria diferente? Ah, fala, não. Na pele, na, na, a coisa acontecendo tal, você faria? Ninguém sabe o que você pode fazer ou não, com dinheiro, com oportunidades, com ofertas, é, é, sei lá, de mulheres incríveis querendo ficar com você, com puta dinheiro você querer é, aí comprar que, aí uma que, aí casa, que, aí que tal. Não, que, que é fácil ter caráter quando quando tá tá, tá tudo é, de é, boa. Você tá distante ali, é. e fala, eu faria diferente, mas vem cá. É. E ali na, pô, é difícil, cara. Você não sabe o que, que você vai fazer. Então não, não julgo o cara, não, não, não aponto o dedo. Eu só estou querendo contar a história que, que contaram. Eu falo, ó, é, aconteceu isso, e, e para rebater esse vai ter o dele. É, isso que, que é fazer. legal. E, e, e uma curiosidade que eu tinha assim, a questão financeira dos filmes, a gente sabe que ele produzia os filmes e tal. E o Didi é, um é um cara do business mesmo, né? Ele, ele fez, fez render várias coisas dele de propriedade, né? Tanto que eu acho que de humorista ele é o, ele é o humorista que mais ganhou dinheiro no Brasil, eu acho, né? Do, dos humores, acho que mais do que o, o Chico, Chico a... Que o Chico, ah, Chico ele Chico soube multiplicar, é. né? É porque o Chico é muita pensão, né? O Chico né? Anísio era também, cara. Era. Fortíssimo. Mas o. Mas, a ele a minha chegou pergunta... a ter o maior salário da Globo foi o Renato Aragão. Chegou foi? É? Chegou até. É, isso que é, que é a minha questão, assim. Por que, que que. Nos filmes, tudo bem, que ele era o produtor tal, mas por que que no programa ele ganhava tão a mais que os outros, assim? Porque ele é o cara que negociava. Quanto, quando a Globo veio para o. O veio para a Globo, foi ele que negociou com o Boni. Ele chegou, oh, tá bom, você você não me colocar na geladeira, eu quero essas exigências aqui. Uma delas era o programa estrear logo. O Boni aceitou tudo. Era o cara que sentava à mesa para negociar contrato e tal. Ao mesmo tempo, ele era o dono do programa ali. Era o cara que mandava. Se ele quisesse um redator aqui, ele chamava, contratava. Ele que montava montava toda a equipe e tudo passava por ele. É, ele, então, ele, era, ele era um supervisor é. de criação ali. Do, de tudo. Ao mesmo tempo, ele era a estrela do programa. Era o Renato Aragão. E assim. Até é... dentro dos quadros, né? Sempre era ele que então, se dava era, bem, era no Era final. isso que eu ia falar. É o que mais aparece, é o que mais se dá bem, as melhores piadas é com ele. É. Então, tudo é Renato Aragão, Renato Aragão, Renato Aragão, Renato Aragão. Ele era o, a figura proeminente dali. Os outros três, por isso que eu falo, era uma espécie de escada pro cara brilhar. Mas a própria Globo via dessa via forma. Via dessa forma. Via dessa forma. Que ele era o dono do programa. Né? Nessa entrevista que eu fiz aí com o Boni, ele fala disso. Ah, o destaque mais engraçado, não sei o quê, é o Renato Aragão. Os Trapalhões é o Renato Aragão. Ele fala isso. Entendi. No cartaz dos filmes, você vê, no letreiro, o, a, o nome dele está maior, o rosto dele está maior. É, uma coisa que está desde do... Era uma coisa assim que começou assim e era impossível não de mais. desfazer, né? Já. É. Por isso que assim, tem uma questão, fala, Pô, ele podia ser, ter sido mais generoso porque os três faziam parte desse processo todo que é, o público queria ver os é, tudo, todos os não quatro, ocultar né? de certa forma se eu olhar hoje assim você fala, Pô, dá a impressão que era é, queria meio que ocultar os outros três como de fato no, no final ele pediu para mandar embora é. falou, não, eu consigo sem eles. Aqui. E, a, e a história que quando eles foram para a Globo, só queriam chamar o Renato. Isso, isso não, não. Não. Isso é uma coisa que. É... Acho que foi o Carlos Alberto que é. falou assim: é que na verdade, por isso que ele ganha mais. Porque ele. Não, porque, na verdade, ele... só queriam chamar é. ele, aí ele, ele, ele forçou fala, a chamar não, os outros é, três. Foi isso mesmo. O Renato chamou, falou: não, tem que vir ele aqui comigo. E aí vem. É, aí também tem isso, né? Porque se, se só queriam ele no início, ele ainda conseguiu trazer os três. É, ele conseguiu trazer porque ele precisava. É. Ele não faz solo, né? Né. Se ele soubesse fazer solo, talvez ele não quisesse, mas é, ele tinha uma coisa ali. Ele falou: Isso aqui tá funcionando, é assim que eu vou levar. Então ele precisava daqueles três. Então é, era útil também para ele, né? É, entendi. Mas então teve essa história de que no, no, no começo nunca não. Ia... Não, é, acionaram o Renato e o Renato que negociou e trouxe o, os três. Até então, que ele liga para o Dedé e fala: Ó, o seguinte, a gente está na Globo. Entendi. Ele que repassa é ele que avisa. A, info a informação. É. É. E, e, e o que é está que faltando para o seu documentário sair? dá falta é, um financiamento? Está é, faltando muito pouco, na verdade. É... E isso eu tenho que fazer um, um agradecimento a, a, desde o começo a você, porque você me levou lá pro ah, o Pânico. <laughs> Deu uma repercussão incrível naquela época, assim, de, de seguidores, as pessoas acompanharem e tal. É, e também aos podcasts todos, porque. Ficaram sabios, Cara, né, todo frio. mundo. Porque a gente começou a filmar em 2019. É, e aí em 2019 começou a estourar na mídia e tal. Foi nessa época que eu fui lá no Pânico saiu em todos os jornais, revistas, esses programas todos de fofoca começaram a falar do documentário tal tal tal. Ano passado teve a pandemia e nesse ano tem o, o podcast. O que acontece o que eu vejo? O público do jornal não é um público que necessariamente está na rede social. O do podcast está na rede social. Então quando Comecei a, a, a frequentar e falar do, do documentário. Muita gente começou a marcar é, essas plataformas. Não sei o que, qual, então eu vou fazer um paralelo com o Covid. Foi a segunda onda do no documentário, do documentário. E, e aí começou a aparecer bastante gente falando ah, o que, que você está precisando. Não sei o que tal. A gente está indo tendo conversas muito boas, muito interessantes com outras pessoas. Canais abertos, canais fechados, plataformas, portais de internet, até editora, porque a gente quer transformar também é, todas as entrevistas no, no livro. É, então a gente está indo num caminho que está tá avançando bem, assim, de pessoas que estão enxergando no documentário um produto que, se for atrelada a sua marca, vai, vai virar porque eu falo isso, que esse documentário é documentário que não existe, a gente está conversando aqui sobre o nada, você não viu nenhum pedaço, a gente está conversando sobre uhum. os trapalhões, ninguém viu, mas é o documentário que tem a a maior repercussão antes de ser lançado na história do cinema nacional, não teve outro que antes de ser lançado, antes de ser exibido, Tinha um canal fosse no falado YouTube, né? tanto. Tem um canal no YouTube com, com, com alguns trechos? A gente criou, a gente fez um canal lá para exibir o teaser, que assim, também sem divulgação, sem impulsionamento, né? deu já mais de, de 200.300 visualizações, é, mas tudo de maneira orgânica. E a gente colocou ali a, algumas coisas que saiu na mídia, né? Então a Sônia Abrão falando do documentário, ah, ou foi focalizando falando do documentário. Então são coisas que a gente. Mas a ideia é ter, fazer esse canal também para colocar algumas, alguns cortes, algumas pílulas do que não for para a TV. Nem para o cinema. Entendi. vamos colocar algumas coisas ali para alimentar também. Então, a ideia é ter um, um, uma versão para o cinema? Uma e... versão para o cinema de 120 minutos. Uma série para TV, talvez de cinco episódios. É, tem um portal de internet que quer que faça uma micro-série. Tem a pílula para a internet e tem o livro. São cinco, cinco produtos. Cinco produtos. E as pessoas estão enxergando isso, falou, putz, se eu é, é, apoiar aqui, vou ter cinco produtos é, em cinco lugares, um documentário que todo mundo está aguardando, que falam, que não sei o quê, que, que interessa tal, e já estão começando a enxergar que, que vale a pena investir. Quem que, quem que acabou não dando entrevista por, por, por uma certa pressão do, do, do Renato? A Xuxa, né? O Dedé. A Xuxa, o Dedé, o Roberto Guilherme. E eu fico na dúvida do Carlos Alberto, o que aconteceu? Porque ele ia dar entrevista. O Carlos Alberto também. E aí depois, eu até perguntasse o Carlos Alberto. Uh, e depois desistiu. O Carlos vezes Alberto é pela uma... amizade, às vezes ele quer levar o é... um Didi na praça até um sonho é, dele. Acho que talvez foi, foi nessa época que ele tava com essa esperança. De, de, ter, de levar e o Renato ignorou completamente o convite. Você vê que o Carlos Alberto, ele, quando fala do Renato, ele bate a sopra, né? É uma coisa meio. É, ele não é, não bem, não é uma coisa é, toda... Eu queria entender isso, por isso que eu queria tanto entrevistar ele para entender o que, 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 que rola ali. É, eu lembro quando ele falou que foi para para SBT, ele já não já, já não, não conseguia mais se encaixar nos trapalhões é. ali, ele já não tinha não via mais espaço é. ali. Ele fala sempre isso e não tem ninguém ainda. Tomara que você consiga convidar ele aqui para o seu podcast e perguntar, mas o que que explica direito? O que que tava acontecendo nesse período? Era isso que eu mais queria saber dele assim. Por que, que ele? É. Tudo bem, a oferta era irrecusável. Do, ele foi acho que primeiro para Bandeirantes. É, é para e depois. De depois né? Mas assim. O que, que aconteceu, cara? Que por que que você O que estava que acontecendo? O que estava que pegando entre você, o Renato e a Globo? Ninguém chega e fala. Ele dá sempre um. É, ele, ah, ele, ele joga. Ele joga, mas ninguém vem depois é. e, e pergunta. Ele continua, isso. né? O acho. O Dedé tem essa história do que que, que eles ajudam financeiramente, né? É e mas isso já acontece há algum tempo porque o Dedé é sempre meio, meio meio que é, eu acho que sempre teve um pouco essa, esse lance do Dedé na mídia e aí depois ele, ele ele desfaz o que ele falou né é, é uma forma de de dar uma segurada na língua do Dedé isso mas isso rola desde quando você acha Não, assim? já há um bom tempo já já um bom tempo é, porque o Dedé é um cara que você vê nas entrevistas, eu faço isso porque eu estou fazendo esse livro aí de, da biografia. Ele, você fala do Mussum com ele, ele fala de um jeito. Do Zachari, quando eu falo do Renato, ele já fica meio é, serião. É, é, tá? Então ele se controla muito do que fala e toma muito cuidado com o que fala, porque isso pode afetar ele, nessa ajuda financeira aí. Tanto é que o, o, logo que começou a ter essa polêmica toda. É, exigir a presença dele lá na casa do Renato tem no Instagram isso ele chegando abrindo a porta assim como se fosse uma visita surpresa sim, sim. mas foi foi mandado para lá para afinar o discurso contra o documentário para você você tá, a gente tá falando das fases que que foi apagando as fases do, dos Trapalhões foram caindo tal tá, você acha que Didi no Instagram é, é, é a pior fase, é o pior, é o pior momento dos trapalhões assim, da história, assim, que, é o, que, é o, que é o que não precisava ah, Carlos, na, na, ah, na biografia. Ali eu, ali eu acho que tem uma coisa que você tem que fazer, é, eu acho né, que é importante fazer, é terminar com dignidade. Ou deixar uma lembrança, a última lembrança, uma lembrança positiva. Né? Infelizmente, isso é, é um motivo de chacota o que está acontecendo com ele? É, a esposa dele usa ele para atrair seguidores para ela. É, e ela como, que aparece como uma forma, também também como um produto, né? Também financeiramente, né? Porque ele é, ele de certa forma é influencer também, né? Também deve deve ter é, um é, é tem isso, mas é um cara que não precisa disso, né? O cara tá trilhão e tal, e você vê que ele não se sente a vontade de fazer isso. O que acontece é que ela. ela é. 90% do, das dancinhas ela tá junto. <laughs> ela se marca, ela é. se elogia no, pelo Instagram dele, né? Então ela posta alguma coisa, ela com ele dele vai lá e fala ah, como você é linda tal. É tudo um jogo de cena. É, eu acho que ali falta também para a pessoa que administra, que orienta na, nas redes sociais, podia dar um direcionamento mais mais digno a, a é, história podia ser dele, ele que contando o cara, histó se fosse as memórias, Já teve né? isso, de, é. de ele contar algumas histórias e tal. E é. tem uma abrangência, uma, um engajamento muito maior do que é hoje. Uhum. É, não é uma coisa que deixa ele confortável, não é uma coisa que deixa ele feliz, ele pode falar que, que, que sim, que desmentir e tal, mas a gente vê nitidamente que aquilo tudo que, que, que faz... Causa esse embaraço nele, mas é o que decidiram, né? E, e, e por isso que eu acho que tanto essa esse TikTok quanto essa postura hoje de sensor de processo, tudo, é, a gente tem que ser realista, né? Ele está com 86 anos, assim, não não tem muito tempo. É, o cara pode viver, sei lá, 100? 14 anos não é muito tempo, né? Mas. É, de uma maneira mais mais leve, ser mais Didi, menos Renato Aragão, sabe? Sim. Que isso, isso acontece muito né? que Você é um, é um fã do Trapalhão também teve teve aquele o, o cara que escreveu a biografia do Roberto Carlos também era um fã do Roberto Paulo Carlos. Paulo César Araújo. Que, é, que acabou, que acabou que que teve passou por problemas parecidos, né? O pior por... dele, dele o, o livro, os livros livro foram queimados, sabe. né, Caramba, é, foi uma a primeira tiragem todo mundo comprou porque sabia que ia ser censurado. Eu comprei justamente porque eu não ia comprar porque Roberto Carlos é uma figura assim que me desperta interesse, mas eu comprei porque eu falei: "Ah, vai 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 ser tirado de circulação". Um puta livro, eu li. Cara, que história incrível. Você fala: "Pô, por que, que a justiça deu grande causa? É uma é. coisa era mais a questão da, de falar da, da perna mecânica. Que era uma que coisa pública. É, todo que mundo sabe? Né? Sabe. Por isso que eu tô falando, você é a diferença do artista, a gente falou aqui do, do povo, falou, não, deixa eu fa falar, eu sou desse jeito, pode mostrar. Os brasileiros normalmente têm isso, né? De, de, de se blindarem, de, né? de não, isso aqui não pode falar. Como assim, cara? Até uma dificuldade, eu ajudo o Diogo, aqui estamos no estúdio do Diogo, Portugal, até. Eu ajudo, no, às vezes, no roteiro da fritada. Inclusive, fizemos com o Dedé, tem uma fritada eu muito assisti. boa com o Dedé. Você gostou? Que cara, que você... Não, você vê, ó, o Dedé é um cara que. que ele não se leva. Eu acho que é isso. O humorista não, não pode levar, se levar a sério. Tem que levar tudo numa brincadeira. Cara, o que arrebentaram ele lá na. na é. E ele você, rindo, debochando e, e zoando, ele falou, porra, olha só que, pô, que coisa bonita. Isso só engrandece o Dedé. É. Você fala, cara, olha o Dedé fazendo uma coisa dessa. Eu vi que você falou isso também, né? Falou, porra, olha só, uma lenda como o Dedé tá aqui. E se sujeitar a isso, porque é, é uma coisa que. Não é todo mundo que chega e aceita um convite. É, não, é uma dificuldade é. que tem aqui nos Estados e Unidos. E vocês é brincaram lá com o negócio lá do Zacarias é, bissexual. Ele não falou nada, né? De, de uma série de coisas lá de do Renato ser mais rico que ele, eu sei uhum, o quê, tal, é. tal, tal. Vê ele. Não, inclusive, eu ajudei nas respostas é. dele. A única coisa que ele não queria era bater de dica, é justamente. É. <laughs> Entendeu? Mas assim, é é, é um cara extremamente é, simples, humilde, bacana. O Edé de fato é um é um artista, né? Não é um cara que se uh, passa um verniz e fala, não, não, fala disso, não fala aquilo. Em relação a ele, cara, não tem censura nenhuma. É, não, o Dedé. E também tá é cara, e, e você vê que ele tem uma, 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 uma coisa. Um, e, você vê ainda que ele tem um potencial artístico, assim, à é disposição ele dele. É um p... artista. O, o dia você vê que ele, que ele tá querendo ficar na casa dele de boa, nem fazer os vídeos pro Instagram, é, ele quer mais. O Dedé, eu acho, cara, que assim, com o tempo. É, tinha aquele negócio... Ah, ele é o menos engraçado... Não sei o que tal... Mas... É, eu acho que ele passou a ser muito mais respeitado ainda... Por, por uma nova geração de humoristas... De pessoas... Pelo fato dele ser do jeito que ele é... Sabe? Um cara acessível... Um cara boa praça... Um cara que... Se, qualquer um que chama ele para dar uma entrevista... Ele vai e, e concede a entrevista... Ele é um cara que ajuda muito novos humoristas... É, tá que não praça. se recusa a tirar foto... Que atende todo mundo... Então a imagem dele ficou muito melhor do que era antes. É um cara que ele, ele começou a, a ganhar uma série de, de, de fãs e de pessoas que é, respeitam pelo, pela postura dele. Você acha que o DJ ainda faz mais um filme ou não? É, ele está fazendo isso no comentário, né? É, mas um filme normal. Ele quer. Do DJ. Ele quer fazer, Sim. mas eu acho difícil. Para as plataformas. Eu acho também. difícil, é porque ele vai pôr. É, de novo, Didi, ninja Lili, puta, é melhor não fazer. Deixa quieto. <laughs> deixa deixa, deixa, deixa aqui, a, a lembrança da filha é, dos Trapalhões, Serra Pelar. É, tem que terminar <laughs> por cima, né, cara, no auge. Então vamos terminar agora por cima no auge essa entrevista aqui. Muito obrigado, Spaca, obrigado. pela sua presença aqui. Então, todo mundo aí confere o documentário, tá, tá, vai surgir aí em breve, né? Você, ano que vem sem falta. Ano que vem sem falta? Vem. Já tá todo falta. mundo aguardando esse documentário aí. Trapalhões sem filtro. Como é que vai ser trapalhões, o nome? Trapalhada sem fim. Trapalhada sem fim, Pera, né? A gente não pode usar os trapalhões, que é o nome do Renato. É, aí que não tem... <laughs> aí que arrumar é uma tem confusão. Tem que dar uma né? já na justiça. É, o proibidão dos trapalhões. Valeu, espaca Brigadão valeu, aí. Obrigado, cara. Valeu. Obrigado.